Aqui, sem olhar para a questão, certo? Mas entendendo um pouco da banca, tá? Ó, a banca Idecan, ela gosta, gente, ela adora trazer figuras, tá? Para que a gente possa identificar o que que é essa figura. Seja ela figura de instrumentais ou seja ela figura de materiais odontológicos, tá? É muito comum ela trazer essas figuras e pedir algo correlacionado a essas figuras, tal. Então, nessa questão aqui em específico, tá certo, gente? Ela traz aqui, ó, essa figura e pede da gente a função que esses utensílios aqui dentro dessa figura fazem, né, ó. Então veja só. Analise a imagem a seguir, né, ó. Os grampos mostrados na figura são utilizados para. Bom, aqui, pessoal, ó, ele já diz pra gente que essa figura aqui, né, são os grampos, tá, ó. São os grampos. Certo? Mas são grampos para quê, né, ó? Então, gente, aqui não tem errada, tá? Quando você observar esse tipo de grampo aqui, esse tipo de grampo, gente, é grampo de isolamento absoluto, tá certo? Isolamento absoluto, tá, ó. Lembrando, né, gente, lembrando que esses grampos, eles possuem numerações específicas, tá certo? Numerações específicas que correspondem aí, né, ao dente que eles vão realizar aí a apreensão para poder segurar o lençol de borracha, fechado? Então, gente, ó, eu vou trazer aqui para vocês uma revisão bem rápido, tá? Para que você não possa esquecer isso na hora da prova, tá certo? Ó, eu postei há poucos dias, tá certo? Lá no nosso Instagram, tá? Para quem não sabe, tá certo? O nosso Instagram é @profdiegoth. Tá certo? Postei exatamente isso, ó. Tá certo? Então vamos observar aqui, ó, quais grampos correspondem, né, a cada região, tá bom? Então, gente, vamos começar por esses grampos aqui, ó, W8A e o 26, tá? É o que a gente considera, gente, que são grampos especiais. Por quê? Porque existem molares, pessoal, que não possuem uma coroa retentiva. Como assim, professor? Coroa retentiva? Na grande maioria das vezes, quando a gente está aqui se deparando com o molar, né, olhando aqui numa vista lateral, o molar ele tem esse aspecto, certo? Ó, em que a gente tem essa região, né, ó, média do dente, tá certo? Ó, ela é sempre mais larga do que a região, né, oclusal e apical, né? No caso aqui, cervical, aliás, tá certo? Então essa região aqui, ó, ela é sempre maior, certo? Ó, do que a região oclusal e a região cervical, tá? Porém, a gente pode se deparar com alguns molares que possuem um aspecto não retentivo, ou seja, ela possui as suas vertentes, tá certo? Expulsiva. Como assim? Nesse aspecto aqui, ó. Certo? Aqui observe que a região cervical, ó, ela é maior do que a região média do dente, ó. Certo? E a região média maior do que a região oclusal. Tá certo, gente? Então aqui, ó, esse aspecto de molar, ele é um molar não retentivo, né? E por isso que a gente usa esses grampos especiais W8A e 26, e eles são considerados grampos de isolamento absoluto para molares sem retenção, certo? Por isso eles são considerados grampos especiais, tal. E aí a gente tem, né, os grampos que são os grampos utilizados aí para os dentes que possuem a sua retenção sem problema, porque eles são retentivos, né, ó. Então a gente tem os grampos de 200 ao 205, que corresponde aí aos grampos que são utilizados nos molares, tal. A gente tem os grampos 206 a 209, que são utilizados aí nos pré-molares, tá certo? A gente tem os grampos 210 a 212, que são utilizados aí nos dentes anteriores, tá? De canina a canina, tá bom? Aí você vai fazer aquela pergunta: professor, eu tenho uma confusão, faço uma confusão tão grande com esses grampos, né? Porque eu nunca sei. Gente, ó, vamos lá que você não saiba o número, tá? Mas eu vou dar uma dica para vocês, ó. Essa região aqui, ó, de presa do grampo, certo? Ó, é a região que vai de fato fazer, né, ó, a apreensão, tá certo? Essa garra aqui, ó, vai fazer a apreensão do grampo ao dente, certo? Ó,
Quando essa garra, gente, ela é bem larga, tá certo? Comparada, né, aos grampos 210 e 212, eu tô diante aí, gente, muito provavelmente de um grampo, tá? O que vai fazer a sua função em molares. Compare só, olha só, a abertura da garra aqui do molar para a abertura da garra de um grampo 212, ó. Tá vendo aqui, ó? 210, 212, olha só como é pequeno, tá, ó. Por quê, gente? Porque a região cervical nos anteriores ela é bem menor comparada à região cervical dos molares, né, ó. Então, por isso que essa região aqui de garra, né, ó, dos grampos, ela é menor à medida que esses grampos eles são utilizados mais para anterior, tá certo? E aí, gente, ó, é dessa forma que a gente faz o uso, né? Aqui a gente tem um lençol de borracha, né? Aqui a gente tem um grampo, tá certo? Aqui a gente tem um grampo, tal. E aqui a gente tem, né, os elementos dentários. Fechado? E aí, pessoal, ele pergunta aqui pra gente, né, ó, os grampos mostrados na figura são utilizados para isolamento relativo? Primeiro que a gente não usa, tá certo? Não usa nenhum tipo de grampo para fazer isolamento relativo, né? A gente pode utilizar esses grampos para fazer isolamento semi-absoluto, né, ó. E aí é outro papo, é outra conversa, tá certo? Mas aqui, gente, ó, afastamento em cirurgia, a gente não também utiliza esses materiais aqui, tá certo? Para fazer afastamento em cirurgia. O que a gente usa para fazer afastamento em cirurgia é o afastador Minnesota, né? O Farabeuf, tá certo? Mas afastamento em cirurgia jamais, né, a gente utiliza esses grampos, tá? Substituição da sutura em cirurgia. Não, que o elaborador viajou na maionese, né? Ó, nada de substituição da sutura em cirurgia. Fechado? E aí, obviamente, que a gente está falando e falou durante todo essa nossa conversa, né? Ó, esse grampo ele é utilizado para isolamento absoluto, tá certo, gente? Então, observe que a banca ela gosta, né, de trazer essas figuras, que é muito importante que a gente tenha conhecimento, né, dos instrumentais, né, dos utensílios e materiais odontológicos para que a gente possa responder, né? Geralmente são questões que não são difíceis, tá certo? Mas aí na hora do nervosismo, né, vai que dá um branco em você, né, e você acaba não acertando, mas fique tranquilo, fique calmo, tá, ó. Então o que você tem que lembrar, gente, é dessa numeração, tá certo? Além da função, né, desses grampos, tal, é a numeração, tal. Então não esqueça, tá bom, gente? O elaborador foi até bonzinho aqui e não exigiu a numeração, tá certo? Bom, como eu falei da questão passada, essa é uma banca que gosta de trazer figuras, né? Então isso nos ajuda na grande maioria das vezes, tá certo? Vamos lá ver o que que essa questão está pedindo da gente. A figura a seguir mostra a montagem de uma cartela de radiografias periapicais. Analise, né, ó. Então, gente, quando ele fala aqui, ó, de cartela radiográfica, tá certo? Ele está falando do exame chamado seriografia, tá certo? Ó, seriografia. Ó. Muitas vezes, pessoal, lá na nossa clínica, né, ó, para a gente fazer alguns diagnósticos, principalmente diagnósticos aí relacionados à doença periodontal, evolução da doença periodontal, tá certo? Para a gente ver o nível ósseo em que essa doença periodontal ela progrediu, né? A gente pede aí, lança mão de seriografias, tá certo? Deixa eu ver se eu tenho alguma seriografia aqui perto de mim, porque se eu tiver eu já mostro para vocês como que é essa seriografia. Infelizmente aqui eu não tenho, certo? Mas essa serografia ela é muito importante porque ela vai nos dar detalhes de estruturas dentárias e regiões de osso alveolar, tá certo? E aí, gente, ela tem uma ordem, tá? A serografia ela tem uma ordem, tá? Primeira coisa que você tem que saber, a quantidade de radiografias que possui uma serografia, tá? Quando a gente fala de serografia, gente, a gente está falando de uma série de radiografias que são realizadas, tá? Radiografias periapicais, como ele mesmo que fala na questão, tá certo? Periapicais, tal. Que aí cada região de elemento dentário ela é radiografada para a gente ter detalhes sem distorções daquela região, tá certo? Então a gente tem regiões de molares radiografadas, regiões de pré-molares, região de canino, região de incisivo,
tá? Isso do lado esquerdo e do lado direito, tá certo? Região superior e inferior, tal. Então, sempre eu voltei, pessoal, sempre eu voltei, tal. Uma radiografia periapical que me visualize região de molar, tá certo? Eu vou ter uma radiografia periapical que me mostre região de pré-molar, tal. Eu vou ter outra radiografia que me mostre região de canino, tá? E região de incisivo. Pro outro lado, tá certo? É a mesma coisa. Eu vou ter outras radiografias, né? Para canino, para pré-molar e para molar. E isso também segue a mesma linha de raciocínio para arcada inferior, tá certo? Então eu vou ter aqui, ó, radiografias para região molar, para região pré-molar, canino, incisivos, né? Aqui o central e o lateral, na mesma película a gente consegue observar isso, tá? Sem grandes problemas, tá bom? E aí para o outro lado da mesma forma, né? O canino, pré-molar e molar, tá? Então, gente, a serografia é uma cartela de radiografias periapicais com radiografias periapicais específicas para cada canto que eu quero observar, tá certo? Aqui eu vou trazer para vocês um exemplo, tá? Um exemplo de uma serografia, tá certo? Observe, gente, que eu tô querendo observar em cada região, tal, radiografias específicas, tá certo? Essa radiografia era para estar aqui, tá, gente? Ó, tá trocado, ó, certo? Então eu tenho, ó, radiografias que me mostrem aqui no meio da radiografia, ó, molares, certo? Ó. Eu tenho aqui, ó, que corresponde ao número 2, né? Ó, região de pré-molar sendo evidenciado, tá certo? Eu tenho aqui nessa região a região de canino, tá, ó, evidenciado, a região de incisivo e para o outro lado do paciente, né, ou nessa arcada superior, a mesma forma. Eu tenho o canino, eu tenho o aqui era para ser, aqui tá trocado também, né, ó. Aqui região de molar e região de pré-molar. Ah, professor, mas aqui se o senhor observar, tem um pré-molar aqui no meio, que dá pra gente ver, né, ó. Mas entenda, gente, o objetivo dessa serografia é fazer com que a região de interesse ela apareça no meio da radiografia. Aliás, todas as radiografias periapicais, o objeto de estudo, tá certo? Ela tem sempre que está no meio, tá certo? Sempre que está no meio da radiografia, tá certo? Então, por isso é esse conjunto, essa série de radiografias panorâmicas. Essa série de radiografias periapicais. Fechado? Da mesma forma na região inferior. Aqui eu tenho os incisivos, eu tenho aqui a região de canino evidenciado, mais ou menos aqui no meio, né, da radiografia. Eu tenho aqui a região de pré, região de molar, certo? Da mesma forma aqui para o outro lado, região de canino, região de pré-molar e região de molar. Aqui tá certinho, né? Então a serografia é isso, tá certo, gente? É um conjunto, tá, de radiografias periapicais. Num total de, eu tenho aqui 14 radiografias, certo? 14 radiografias periapicais, tá? Que vai me dar detalhes de estruturas dentárias e estruturas ósseas adjacentes. Fechado? Então, voltando para nossa questão, vamos ver aqui, né, o que que ele está pedindo da gente, tá? Ó. A figura a seguir mostra a montagem de uma cartela de radiografias periapicais. Analise. Qual radiografia deve ser colocada num lado, num local, indicado pelo número 8, né, ó, indicado pelo número 8. Gente, ó, esse número 8, tá, ó, primeira coisa que eu tenho que saber. A cartela radiográfica de uma serografia, eu tenho aqui na região superior, eu tenho a arcada superior, né, ó, a arcada superior representada aí pelo maxila. E aqui embaixo eu tenho a arcada inferior, representada pela mandíbula. Certo? Ele está pedindo da gente qual é a radiografia que deve ser representada aqui pela numeração 8. A gente viu, pessoal, que essa região, né, ó, região de molar, aqui região de pré, aqui região de canino, de incisivo, mais uma vez canino, pré e molar, tal. Então a gente vai buscar, né, a resposta que refere aí o número 8 aos molares inferiores. Fechado? Então a gente tem aqui, ó. Qual radiografia deve ser colocada no local indicado pelo número 8?
Aqui, gente, são os molares inferiores, como a gente já viu, né, ó. Não são os pré-molares, porque os pré-molares, eles vão estar, né, ó, aqui sendo visualizados pelo número 2 e o número 9, número 6 e número 13, né, ó. E aqui são os molares inferiores do lado direito, tá certo, gente? Do lado direito. Aqui, pessoal, ó, muito cuidado com essa observação, tá, ó. Quando a gente fala do lado direito, é o lado direito do paciente. Sempre odontograma, tá certo? É, nomenclatura internacional dos elementos dentários, tal. É, organização das películas dentro de uma serigrafia, sempre vai ser do lado do paciente que a gente vai organizar, nunca do seu lado, tá certo? Porque se a gente for olhar, está olhando, a gente está olhando para esse, para esse papel, né? A gente vai ver que está do lado esquerdo de quem observa, né? Ó. Mas quando na realidade é o lado direito do paciente, então leva sempre em consideração o lado do paciente. Então a resposta aqui é, são os molares inferiores do lado direito, tá certo? Direito. Fechado, gente? Bom, vamos ver aqui o que que a questão está pedindo da gente, né? Ó. Para a revelação de radiografia odontológica convencional, são utilizadas algumas soluções. Qual é a solução cuja função é remover dos filmes os cristais de prata não expostos ou subrevelados? Aí você, né, coça a cabeça e diz assim: "Eita, professor, não sabia nem que tinha cristais de prata dentro da película, né? Quanto mais que eles eram removidos, né, quando eles não eram expostos ao raio-x ou subrevelados, né?" Vamos com calma que você vai entender agora, tá certo? Eu trouxe uma figura aqui para que você entenda o processo de revelação de uma película, tá certo? E não faça confusão, tá certo, gente? O processo, ele recebe o nome de revelação, mas existe uma etapa específica que é chamada de revelação, tá certo? Então a gente toma como todo o processo o procedimento chamado de revelação, mas dentre as etapas para que a gente tenha a nossa película lá visível, é um processo chamado de revelação. Então vamos recapitular aqui, ó, só para a gente lembrar. Onde que a gente faz o processo de revelação da nossa radiografia? Geralmente dentro de câmeras escuras, portáteis, dentro do nosso consultório. Em alguns locais, né, elas são mais comuns aí fazer em um ambiente fechado e escuro, né, com a luz lá que deixa um ambiente mais um pouquinho mais claro, tá certo? Para que esse raio de luz não afete a radiografia. E esses ambientes são chamados de câmaras escuras, chamadas de quarto, tá certo? É como é um cômodo mesmo, como esse aqui onde eu tô, tá certo? Só que tudo escuro, parede pintada de preto, com uma pequena luz lá no fundo, tá certo? E aí é mais comum em universidades, hospitais, tá certo? Em que a demanda elas são maiores, tá bom? Então, gente, acontece tudo ali dentro, né? E lá dentro da nossa câmara escura portátil, né? A gente tem lá alguns recipientes. O primeiro é o processo, é o revelador, onde acontece o processo de revelação, né? Ó. Então a gente mergulha a nossa película que foi sensibilizada ao raio-x dentro lá da solução reveladora, né? Passa um tempo, aí a gente coloca a solução, o raio-x dentro de uma solução de água, né, para lavar. Depois a gente faz lá, coloca essa película dentro de um fixador, né, para fixar a imagem. E aí a gente faz de novo a lavagem e aí a gente remove para fazer a secagem, né? Então esse é o processo normalmente, tá certo, gente? Então o que acontece? É importante que você entenda o que existe dentro daquela película para que você possa entender o processo. Aquela película, pessoal, ela é feita de um material de poliéster, tá certo? Que aí a gente impregna aquele material com algumas substâncias, como por exemplo cristais de brometo de prata. É o que ele fala aqui, ó, tá certo? Ó, cristais de prata, tá certo, gente? Então aquele material, né, mais durinho, ele é impregnado de cristais de prata, beleza? Que quando sensibilizado pelo raio-x, tá, ele vai alterar as suas propriedades desse cristal, que vai permitir, depois que a gente passe pelo processo de revelação, visualizar, né, aquelas estruturas que foram radiografadas, fechado? Então vamos ver aqui o esquema, e eu quero que você me acompanhe aqui para que você possa entender, tá? Aqui eu tenho um aparelho de raio-x,
tá certo? Onde eu vou ter a ampola, que é o local onde vai sair, né? Onde vai ser emitido os raios-x, beleza? Vai passar pelo objeto, no caso aqui o elemento dentário, né? E aí depois ele vai passar pelo elemento dentário e vai tocar a nossa película, tá aqui a nossa película, o nosso filme, tá? E aí é exatamente aqui onde acontece a sensibilização do raio-x na nossa, no nosso, nossos cristais de prata, beleza? E aqui, pessoal, vai ser formada uma imagem. Não é a imagem, não é a imagem, tá certo? Que a gente vê depois que passa pelo processo de revelação. Aquela imagem que está formada lá dentro, fechadinha, é chamada de imagem latente, que se a gente abrir, né, fora da câmera escura, vai queimar tudo, tá certo? Então, aquela imagem que a gente tem ali depois que o raio-x ali é sensibilizado, né, é chamada de imagem latente, como você pode observar aqui, ó. Beleza? Depois essa imagem latente vai sofrer um processamento químico, tá certo? Para aquelas películas que são feitas, né, a revelação manual, como eu falei para vocês, dentro da câmera escura, porque existem, né, o processamento digital, né, gente? Mas aqui não é o tema da questão, beleza? Então, formou a imagem latente, vai passar pelo processamento químico dentro da câmera escura, né, para chegar a essa imagem. Essa imagem final é a imagem que a gente vê, né, quando a gente passa pelo processo, e esse nome dessa imagem é chamado de imagem real, beleza? Então, pessoal, eu quero que vocês entendam que dentro dessa película, tá certo? Existem os cristais, né, ó, que como mostrar na figura A. Cada bolinha dessa aqui é um cristal. Aí ele passa pelo processo de raio-x, tá certo? Ele passa a ser sensibilizado pelo raio-x, e essa película, do jeito que tá aqui, ele vai sofrer o processamento químico. Tá certo? Vai sofrer o processamento químico, tal. E aí, gente, o que acontece lá no processamento químico, a primeira etapa é a revelação. Quando a gente bota a nossa película dentro daquele primeiro recipiente, que é o revelador, a gente vai ter essa condição aqui da figura B, ó. Por quê? Porque nem todos os cristais, pessoal, de prata que estão impregnados na película, eles são sensibilizados pelo raio-x. Por isso que você vê aqui, ó, cristais escuros. Beleza? Ó, os cristais escuros foram os cristais que foram sensibilizados pelo raio-x, beleza? E aí, o que acontece com esses outros cristais que não foram sensibilizados, né? Ó, esses outros cristais, gente, eu não preciso deles dentro da película. Eles não vão me dar imagem de nada, tá? Então eu preciso que esses cristais, que estão me atrapalhando aí na formação da imagem, eles saiam daí, beleza? Eles sejam removidos, tá? E aí, gente, é exatamente onde acontece a mágica. Eu passo pelo processo de revelação para poder a gente ter, né, essa condição aqui, ó, a marcação dos cristais de pratas que foram sensibilizados, né, ó, pelo raio-x, e o processo de fixação, que é a etapa seguinte após a revelação, né, é exatamente onde acontece a remoção desses cristais de pratas que não foram sensibilizados, tá, ó. Então, olha aqui na figura C. Tá certo? Como os cristais de prata que não foram sensibilizados, eles foram removidos, tá certo? Então aqui, gente, eu tenho um processo de revelação, né? Revelação. E aqui na figura C eu tenho um processo de fixação, tá? Ó. O processo de fixação, pessoal, é exatamente o momento em que eu tenho a remoção, tá? A remoção dos meus cristais. Dos meus cristais que não foram sensibilizados, tá certo? E qual é a solução que faz isso dentro do meu revelador, do meu fixador? É o tiosulfato de amônio, beleza? Ele não cobrou isso na prova, também eu acho que não vai cobrar, porque isso não é interesse do nível de auxiliar em saúde bucal, né? Mas tá aqui para que a gente possa, né, engrandecer aí o nosso conhecimento, fechado? Então, pessoal, quem faz a eliminação dos cristais de brometo de prata não expostos são os fixadores, tá certo? Os fixadores. E aí a gente volta para a questão para que a gente possa responder. Para a revelação de uma radiografia odontológica convencional, são utilizadas algumas soluções. Qual é a solução cuja função é remover dos filmes os cristais de prata não expostos ou subrevelados? E aí ficou fácil, né, gente? Ó, quem faz isso é o nosso fixador, beleza? É o fixador. Tá? Não é o revelador, porque o revelador ele só vai mostrar para a gente os cristais que foram sensibilizados pelo raio-x. Acelerador é um dos elementos que compõem aí, né, o processo de revelação dentro da solução reveladora, e o acidificante também está dentro da solução reveladora, tá certo? Não da solução de fixação, né? Não do fixador. Fechado? Então a gente tem como resposta a nossa alternativa, o item A, tá, gente? Então, ó,
conhecimento que foi exigido para um concurso de auxiliar em saúde bucal da prova da IDECAN. Tá certo, gente? Então, por isso que eu estou trazendo essa questão para você e fazer com que a gente extraia muita informação dessa questão, beleza? Então, pessoal, ó, essa aula já vale um like, né? Se inscreve aí no canal, beleza? E vamos seguir para a próxima questão. Bom, pessoal, aqui a gente vai se deparar, né, ó, com o conhecimento, né, que ele vai exigir da gente de biossegurança, né? De biossegurança, tal. Então, gente, aqui, ó, é questão certa também na sua prova, tá? Então, eu sugiro para você dar uma revisada aí nos conceitos, tá certo? E essa questão é uma questão aí que é típica da IDECAM, tá certo? Nesse assunto relacionado a definições, ó. Vamos ver aqui nessa questão, tá? Que ele cobrou aqui numa prova para auxiliar em saúde bucal, tá bom? E ver como que ele exige da gente esse conhecimento de definições relacionadas ao tema de biossegurança, tá? Ó, vamos lá. A tracinho é a remoção mecânica de sujidade, com o objetivo de reduzir a carga microbiana, a matéria orgânica e os contaminantes de natureza inorgânica, de modo a garantir o processo de desinfecção e esterilização e a manutenção da vida útil do artigo, né, ó. Assinale a alternativa que completa corretamente a afirmativa anterior. Bom, pessoal, você lendo, tá certo? Essa afirmação, tá? Com bastante atenção, você consegue matar mesmo se não conhecesse as definições, tá certo? Ó, vamos lá. A tracinho é a remoção mecânica de sujidade, certo? Beleza. Primeira informação. Segunda, com o objetivo de reduzir a carga microbiana, tá, gente? Essa é a primeira informação que a gente vai analisar, tá? E vai tentar excluir alternativas. Quando ele fala, pessoal, em reduzir a carga microbiana, tá certo? Ele está falando aqui em apenas reduzir e não eliminar totalmente, tá certo? Se você olhar aqui para uma das alternativas, você vai ver, ó, a esterilização como uma das opções. A esterilização, pessoal, ela tem como definição eliminação de todos os micro-organismos, inclusive os esporos, tá certo? Então, ele está falando aqui em reduzir a carga microbiana, tá? Ó, se eu fosse querer colocar esterilização aqui, essa afirmação não estaria correta, beleza? Então, essa alternativa C, ela está errada, tá? Então, a gente já elimina a esterilização, tá bom? Vamos continuar aqui, né? A matéria orgânica e os contaminantes da natureza inorgânica. Então, pessoal, ele está dizendo aqui que a gente tem nessa condição, nessa definição aí, a redução de matéria orgânica e contaminantes de matéria inorgânica, tal, de modo a garantir o processo de desinfecção e esterilização. Então, ele está dizendo aqui para a gente que a definição desse processo aqui está relacionado a eventos anteriores, tá, ao processo de desinfecção e esterilização. Ora, se eu estou diante de uma definição de algo que acontece antes, não faz sentido eu botar aqui desinfecção, como tem aqui na alternativa B, porque ele já está falando que a desinfecção acontece depois, tá certo? Então, essa alternativa aqui, ó, vai embora, tá? E aí, vamos só avaliar antes de ler o restante, né, ó. Alternativa D, desvirulização. Gente, desvirulização aqui é, pegando na etimologia da palavra, né, ó, é a remoção, a eliminação de vírus, tá certo? Mas só, gente, não tem como a gente fazer num processo aí de desinfecção, de esterilização ou até mesmo de limpeza, a remoção única e exclusivamente de vírus. Isso aqui o elaborador, ele deu uma esticada na baladeira nos termos, nas definições dos termos, aí botou aqui uma desvirulização para poder fazer uma confusão na sua cabeça. Mas não existe esse termo aqui, desvirulização, não. Tá certo, gente? Como objetivo exclusivo de alguma etapa do processo aí de biossegurança, tá? Ó, ela acaba acontecendo, né, porque você, o objetivo é eliminar micro-organismo, né? Então, quando você faz aí a limpeza,
né, a desinfecção e esterilização, você está envolvendo automaticamente não só vírus, como outros micro-organismos. Fechado? Então, gente, sobrou para a gente a lavagem, né? Vamos ver aqui se essa alternativa, né, ela realmente vai trazer aqui ao que a gente quer marcar, né? Ó. A lavagem é a remoção mecânica de sujidades, verdade, né? Quando você está aí, né, mexendo em algo que suja as suas mãos, você vai fazer o quê? Vai fazer a lavagem para remover o quê? A sujidade, né? Com o objetivo de quê? De reduzir a carga microbiana. Ou você acha que a lavagem vai fazer uma esterilização, né? Ou você acha que a lavagem vai fazer a remoção completa dos micro-organismos? Óbvio que não. Ela vai reduzir porque você remove sujidade e acaba aí também, né, lavando aí todas as regiões da mão, fazendo com que a microbiota ela reduza, né? Mas eliminar, não, né? A matéria orgânica e os contaminantes da natureza inorgânica, de modo a garantir o processo de desinfecção e esterilização. Porque a lavagem, gente, depois que você utiliza um utensílio, tá certo? Odontológico, um instrumental, por exemplo, você tem que fazer o processo de lavagem. Vamos supor que você esteja fazendo aí, né, esteja auxiliando uma cirurgia de terceiro molar, em que eu tenho lá o afastador de Minnesota afastando lá, né, o nosso retalho. E aí, gente, esse Minnesota ele tá completamente sujo de sangue, né? Além de ter micro-organismos associados aí àquela região da cavidade bucal, também aderido ao afastador Minnesota. Então, quando você vai fazer o processo, né, de cuidar desse instrumental para que ele possa ser submetido a um processo de esterilização, a primeira coisa que você tem que fazer é o quê? Lavar ele. Não é? Ou você bota ele contaminado e sujo diretamente lá na autoclave? De forma nenhuma. Então você vai fazer o processo de lavagem, tá? Então é exatamente isso que a questão está pedindo da gente, a nossa alternativa A, tal, tá? Lavagem. Então, gente, fica aqui para essa questão que revise os conceitos de desinfecção, de esterilização, de limpeza, tá? Só a priori, gente, desinfecção. Tá certo? Desinfecção é a remoção de micro-organismos da superfície inanimada, que pode acontecer por métodos físicos ou químicos, tá certo? E a esterilização é a eliminação total de todos os micro-organismos, inclusive os esporos bacterianos. Fechado, gente? Tranquilo? Então, dá o like aí nessa aula, tá certo? Se inscreve no canal, ativa o sininho e vamos para a próxima questão. Ó, essa questão aqui é típica da banca IDECAM, tá? Sempre vai ter uma questão de anatomia dentária, tá certo? Então, essa questão aqui, ele já vai trazer pra gente uma figura e ele vai pedir pra gente identificar que elemento dentário é esse, tá certo? Então, ele vai trazer aqui pra gente, ó. Observe a imagem. Aí você olha pra cá e observa, ó. Ele traz aqui pra gente, tá certo? Já as posições das faces lingual e vestibular, tá, ó. Então, observe, aqui a gente já tem a face lingual e a face vestibular desse elemento dentário. Ele traz aqui para a gente, né, ó, a descrição. De acordo com o sistema de notação ISO-FDI, tá certo? A imagem se refere ao dente. Então, ele está perguntando para a gente, de acordo com a anatomia, que elemento dentário é esse, tá certo? Aqui no canal eu tenho outros vídeos que eu vou deixar aqui na descrição, tá? E subir um card aqui em cima, para que você possa acompanhar, tá certo? Sobre a anatomia dos elementos dentários, a formação de acordo com o sistema FDI/ISO, beleza? Então, vem aqui que depois que acabar essa aula, vai lá naquele vídeo, tá certo? E assiste para você ficar inteirado, tá certo? Então, vamos lá. Ele traz aqui pra gente essa figura. Primeira coisa que você vai observar, tá certo? É as estruturas anatômicas que compõem esse elemento dentário, tá certo? Quando você se deparar com questão desse nível, você vai ter que observar algumas estruturas anatômicas, tá? Como, por exemplo, cúspides, sulcos, fóssulas, fissuras, borda incisal. Essas são as estruturas que você, olhando, você já consegue já direcionar a sua atenção para um determinado elemento dentário, certo? Ele mostra aqui pra gente o elemento dentário posterior, tá? Por quê?
Porque eu não estou vendo nenhuma borda incisal. Borda incisal é característico de quem? De elementos dentários anteriores, né? De canino a canino. Então, a gente já exclui aí possibilidade de dentes anteriores. Vamos ver se ele traz aqui para a gente na alternativa. Não, não traz, né? Então, a gente aí ainda continua com as cinco opções, tá? Ó. E aqui, o que a gente vai fazer, gente? Olha só. A gente tem que observar as cúspides, tá? Ó. Vamos ver quantas cúspides, tá certo? Esse elemento dentário tem. Ó. Aqui a gente tem uma cúspide, aqui nós temos outra cúspide, aqui nós temos mais uma cúspide, mais outra cúspide e essa cúspide aqui, tá? Pessoal, anotem, são cinco cúspides, certo? Nós temos um único elemento dentário que é formado por cinco cúspides, tá certo? Que é o primeiro molar inferior. Tá certo? Então, é a primeira coisa que você vai saber, tá certo? O elemento dentário que possui cinco cúspides, tá? Lembrando que a função da cúspide é dar reforço para o elemento dentário. Então, a função da cúspide é suportar a força de cisalhamento, né? Aquela força lá da mastigação da oclusão, tá? Em cima da plataforma oclusal daquele elemento dentário, tá certo? Então, anote aí, elemento dentário com cinco cúspides é o primeiro molar inferior, tá? Então a gente já vai para as alternativas, tá certo? E vai excluir aí o que não é primeiro molar inferior, tá certo? Então, primeiro molar inferior é esse elemento dentário, primeiro molar inferior, tá? E o primeiro molar inferior, pessoal, de acordo com a notificação científica da ISO-FDI, tá certo? Ou é o elemento dentário 46 ou o 36, certo? Vamos excluir aqui as alternativas que não correspondem a nenhum desses dois dentes, tá certo? Então, 26 é superior. Ele bota aqui 36 na alternativa B. Alternativa C, 37, não é que esse é o segundo molar. Só a título de curiosidade, segundo molar inferior são quatro cúspides, certo? 46 e o 47. Não é, certo? E aqui, professor, como é que eu sei, né, que elemento dentário é esse aqui? Eu tô com 36 e o 46, e agora? É que eu faço? Eu choro? Não, fica calmo, tá sossegado. Então, o que é que você vai fazer, ó? A gente tem, pessoal, vou apagar aqui para você visualizar melhor, tá? Ó, vou apagar aqui para que você possa visualizar melhor, tá certo? Ó. A gente aqui, pessoal, tem essa região vestibular que tem três cúspides, certo? Três cúspides. A cúspide, gente, ó, essa cúspide aqui maior, de maior volume, tá certo? Ó, sempre vai ser a cúspide, certo? A cúspide mésio vestibular, tá certo? Mésio vestibular. Então só por aqui você já mata, tá? E ao passo aqui que eu tenho nessa cúspide mais oposta, eu tenho a cúspide disto vestibular, certo? Bom, gente, se eu tenho esse elemento dentário aqui na vestibular, tá certo? Vestibular. Aqui eu tenho um elemento nessa posição lingual, tá? E aqui eu tenho uma posição mesial e distal, tá? E distal. Eu só posso estar diante de um elemento dentário 36, tá certo? 36, tá? Então não vamos errar esse tipo de questão, beleza? Porque ele vai envolver aí o conhecimento de anatomia, tá certo? Do elemento dentário, junto com o conhecimento de classificação de acordo com a ISO-FDI, beleza? Então, não vacila, tá certo? Não vacila. Essa questão é certa, característica aí da Banca Idecam, tá? Então, fica aí, vamos para a próxima questão, tá? A partir da vista anterior do crânio, pode ser observado alguns ossos. Qual é o nome do osso em que estão inseridos os dentes superiores? Questãozinha facinho, né? Facinho para que você não erre, né? Ó, a partir da vista anterior do crânio, ou seja, a partir do ponto de vista de frente do crânio, tá certo?
Qual é o nome do osso em que estão inseridos os dentes superiores? Gente, aqui ó, dente superior, certo? Dente superior, tá certo? Ele tá pedindo pra gente o nome do osso que estão inseridos aí os dentes superiores, tá? Vou trazer aqui pra você, tá certo? Olha, esse aqui é o osso responsável por fazer aí, né, ó, a inserção do dente superior, que é a maxila. Você tá vendo aí em verde. Tá certo, ó? A maxila é o osso responsável por fazer, né, por fazer aí a inserção do elemento dentário, tá? Mas vamos aqui conversar um pouquinho sobre esse osso, tá certo, ó? Esse osso, pessoal, é um osso que pertence aí ao crânio, mais especificamente ao viscerocrânio, tá certo? Aqui no canal nós temos também vídeos sobre anatomia do crânio. Então não perde, vou deixar aqui também no link, tá certo? Na descrição, e vai subir um card aí para você acompanhar, tá certo? Então, esse osso, gente, é um osso que a gente considera um osso par, porque ele tem duas porções, tá certo? Um do lado direito e um do lado esquerdo, que se comunicam através das suturas. Eles são os responsáveis por fazer aí, né, a inserção do elemento dentário superior. Tá? Como você pode observar aqui, ó. Tá, ó. Então a gente tem a maxila, tá? Que é esse osso que você pode ver, ó, que tem um formato aí de uma pirâmide, né, ó. Tá, ó. E tá aqui os elementos dentários superiores. Eu tô riscando aqui para que você possa observar. Beleza? Então aqui a gente tem a maxila direita e a maxila esquerda, né, ó. Maxila direita e a maxila esquerda. Fechado, gente? Então aqui no meio, tá certo, ó? Na porção mediana, tá, ó, do crânio, a gente tem a sutura, ó, a sutura intermaxilar, beleza? Que faz aí a união, né, ó, que faz aí a articulação entre esses dois ossos. Beleza, gente? Eu acho aqui, gente, que essa questão aqui não tem como a gente ter grandes dúvidas, mas se você tiver, né, acesse o link aí do vídeo aí embaixo para você, né, ter aí um apanhado geral de todos os ossos que compõem o crânio, né? Tanto os ossos do viscerocrânio quanto aos ossos do neurocrânio, tá certo? Então a gente vem aqui para as alternativas, né, ó. Maxila já dá a resposta aqui no item A, né, ó. Mas vamos ver aqui, ó. Etmoide? Não, etmoide não é responsável por fazer, né, por fazer aí essa inserção dos elementos dentários, tá certo? Então etmoide não é o osso responsável, tá bom? Então a gente, né, exclui essa possibilidade. Esfenoide também não. Zigomático também não. Tá certo? Zigomática é que dá essa projeção aqui do crânio, gente, ó, da maçã, né, ó, do rosto, ó. Tá, ó, é todo esse osso aqui, ó, beleza? Tanto do lado direito quanto do lado esquerdo, tá, ó. Tranquilo? Esse aqui é que faz aí a maçã do seu rosto, né, ó. E a mandíbula não, né, gente? A mandíbula aí é um osso biarticulado, né, que faz aí a inserção dos elementos dentários inferiores, beleza? Osso biarticulado, né? Articulação aí através da articulação temporomandibular, né, do osso com o osso temporal, beleza? Então, gente, não vamos vacilar nesse tipo de questão aí, questãozinha fácil. Essa questão, se você errar, vai fazer uma falta grande, beleza? Então vamos seguir para a próxima questão. Fique aí com a gente, já vai dando aí a curtida, tá certo, nesse vídeo, e vem com a gente. Os profissionais na área odontológica encontram-se expostos a diversos riscos, tá? Então já vai grifando isso aqui. Riscos, tá? Na prática diária, beleza. A seguinte medida não deve ser adotada na prática diária. Ou seja, ele está querendo dizer aqui pra gente qual dessas medidas abaixo a gente não deve seguir, tá certo? A gente não deve seguir, tá? Então vamos ver aqui. Qualquer profissional, tá certo? TSB, auxiliar, tá certo? Cirurgião dentista, tá? Então vamos ver aqui qual dessas opções aqui a gente não deve seguir, beleza? Então vamos lá. Efetuar o transporte de resíduo com cautela, tal. Não, a gente sabe que todos os resíduos dentro do consultório odontológico, que são gerados dentro do consultório odontológico, né, eles têm que ser transportados, né, aí com toda a cautela possível, principalmente se a gente estiver falando aí de pérfuro cortante, né? Então, a gente tem que seguir com cautela, né, no transporte desses resíduos, né? Então, essa não é a nossa alternativa, né? Que ele está pedindo aqui o que que a gente não deve fazer. E aqui a gente tem que fazer sim, né? Então, essa alternativa aqui, ó, ela não é a nossa alternativa correta, tá? Ó. Opção B, reencapar agulhas de anestesias contaminadas. Olha só, gente. Veja bem, vamos deixar aqui de stand-by, certo? Vamos aqui pular para a próxima alternativa, tá? Ó.
Lavar as mãos antes e após o contato com o paciente, recomenda-se isso sim, né? Afinal de contas, a gente precisa estar com as mãos, né, lavadas para tocar no paciente e precisa também lavar as mãos no pós, uma vez que a gente já entrou em contato com o paciente. Então é recomendada a lavagem de mão prévia e após a consulta, né, ao procedimento que a gente faz lá no paciente, beleza? Então essa alternativa também não é a nossa alternativa correta, tal. Tá, então vamos aqui excluir essa alternativa C. Vamos para a alternativa D, tal. Tá, manipular cuidadosamente o material perfurocortante, né? Acaba aí complementando aí o que a gente acabou de falar no item A, né? Então a gente tem que aí manipular, né, o que for de perfurocortante com a maior cautela possível, beleza? Então aqui essa alternativa, ó, está fora de cogitação, tá? Porque a gente tem que adotar assim essa cautela, né? Manipular esses materiais perfurocortantes com o maior cuidado possível, tá? Vamos para a alternativa E. Manter as caixas de descartes visíveis e em locais de fácil acesso. Correto, gente, tá? Imagina só você tá aí, né, com um instrumental ou então com algum utensílio perfurocortante, você tem dificuldade de acessar, né, de acessar esse recipiente, né, em que a gente deve acondicionar os pérfuros cortantes, né? Imagina só aí a probabilidade, né? Ela acaba aumentando, né, de você ter um acidente aí de trabalho, um acidente com pérfuro cortante, né? Então a gente tem que manter as caixas descartáveis, tá certo? Então a gente tem que manter as caixas, tá certo, gente? De descarte visível e em locais de fácil acesso. Fechado? Então isso é uma recomendação que a gente tem que seguir. Tá? Então essa alternativa ela acaba se tornando aí a alternativa errada porque ele pede que a gente não deve seguir, beleza? E aí sobra pra gente, né, ó, nossa alternativa B, né, gente? Então, ó, reencapar agulhas de anestesias que já foram utilizadas, né, anestesias que já foram realizadas nos pacientes. A gente não deve efetuar aí, né, reencapar, né, essa agulha, porque a probabilidade de você se contaminar ela é muito alta, tá certo? Então não reencape a agulha, tá? Cuidados extremos devem ser realizados na hora de remover essa agulha da capula e para fazer o descarte, né? Mas reencapar não faça isso, beleza? Então é uma recomendação que a gente não deve, tá certo? Não deve fazer essa cobertura, né? Essa cobertura aí da agulha que for utilizada com o recipiente que ela já vem, né, lá de fábrica, beleza? Então, reencapar agulhas de anestesia contaminada, nós não devemos fazer isso. É exatamente o que a questão está pedindo. Então, nossa alternativa correta para essa questão é o item B, também bem tranquila, né, ó? Não vamos errar esse tipo de questão que vai envolver aí, né, ó, o conhecimento de biossegurança, beleza? Então, vamos seguindo para a próxima questão, tá certo? Para que você não perca tempo aí na sua preparação. Fechado? Vem com a gente, curte o vídeo, tá? Compartilha com um colega e vem, continua aí com a gente para poder você continuar assistindo esses vídeos, beleza? Bom, vamos lá ler o que ela está pedindo da gente, tá? As bactérias constituem um grupo de micro-organismos unicelulares que variam de tamanho, de forma e arranjo das células. Beleza, ele está dizendo aqui como que as bactérias, elas, quais são as características das bactérias, né? É correto afirmar que as bactérias que têm forma de espiral, paredes celulares flexíveis e são capazes de movimentar-se, denominam-se, olha só, gente, conhecimento aqui que ele está exigindo da gente de microbiologia, né, ó, microbiologia, beleza? Microbiologia, tal. Tá, então ele está pedindo aqui da gente, pessoal, qual dessas bactérias abaixo, tá certo, possui essas características? Quais características, professor? Essa aqui, ó, forma de espiral, paredes celulares flexíveis e são capazes de movimentar-se, certo? Então vamos lá, gente. Primeira coisa que a gente tem que pensar, né? Quais são os tipos de bactérias? Primeira coisa, tá? E como elas se rearranjam, né?
Então, eu trouxe aqui um esquema para que você possa, né, anotar, fazer um print. Faz um print, vou esperar aí uns 2 segundinhos, tá? Um, dois, printou, né? Então, vamos lá. Então, ó, esses são os tipos de bactérias que a gente tem, tá certo? Então, vamos lá, gente. Ó, a gente tem os cocos, tá? Ó, os cocos que possuem a característica de ser bactérias aí, ó, circulares, tá certo? Esferoidais, na verdade, né? Ó, beleza? A gente tem as bactérias chamadas de bacilos. Aqui embaixo, ó, ela tem essa forma de bastão, ó, beleza? Bacilos. Tá? A gente tem as bactérias que a gente chama de vibrions ou vibrião, tá? Que ele tem esse formato aqui de C. E a gente tem as bactérias que a gente chama de espirilos ou espiroquetas, beleza? Espirilos ou espiroquetas, tá? As demais, gente, que vocês estão observando aqui, tá certo? São bactérias, são colônias de bactérias que se associam, tá certo? Para formar essas subclassificações, tá certo? Então elas se rearranjam para formar, por exemplo, o Streptococcus, como você pode observar aqui, ó, nessa imagem, certo? Streptococcus. E o que é o Streptococcus, professor? Nada mais é do que a união de alguns cocos, algumas bactérias que a gente chama de cocos, né? Lembrando para você que os cocos são essas bactérias esferoidais. Então, elas, quando se rearranjam, a gente tem a estrutura de Streptococcus, né? Lembrando aí o terço, né? Vamos lá lembrar do terço. Quando você olhar para o terço agora, você vai lembrar. Olha, isso parece o Streptococcus, né? Então, não vamos vacilar com isso, tá certo? Quando eu tenho dois cocos que se reúnem e formando apenas aquela estrutura, eu tenho o que a gente chama de diplococo, tá certo? Diplococo. Diplo de dois. Coco, cocos. Bactérias, cocos. Tá certo? Então, a gente tem aqui o diplococo, ó. Beleza? Ó. São essas bactérias que se associam em duplas, né? Mais especificamente, os cocos que se associam em duplas, beleza? A gente tem, gente, por fim, tá certo? O estafilococos, tá? Ó, o estafilococos. O estafilococos, gente, é nada mais é do que o conjunto de estreptococos, tá certo? Que aí se entrelaçam, tá certo? Que se rearranjam. Percebam aqui como tá aqui, né, ó, uma fileira, né, ó, de estreptococos, tá certo? Ó, aqui eu tenho outra, e aqui atrás eu tenho outra, lá atrás eu tenho outra, tá certo? E esses estreptococos associados a gente tem a conformação de estafilococos, beleza? Então pega lá o terço, né, ó, e começa a dar várias voltinhas. Então você tem aí o estafilococos. Beleza, tranquilo. Da mesma forma, o bacilo, tá certo? O bacilo, ele vai se rearranjar também para, né, ó, formar estruturas maiores, beleza? Então aqui ele não recebe essas outras denominações, como o cocos ela recebe, tá certo? E aí o bacilo, ele vai se rearranjar também para formar, né, grandes estruturas, beleza? Aí você vai perguntar assim: sim, professor, e o lactobacilo, né? Nada mais é do que o bacilo que está ali dentro do leite, beleza? Então, gente, fica tranquilo, tá? Então a gente vem aqui para os espirilos. Aliás, primeiro para os vibriões, tá? Os vibriões, gente, são bactérias aí que eles não se associam. Eles ficam próximos uns dos outros, mas não se associam. E eles têm esse formato de C, tá certo? Esse formato aí de C, tá? E o que vai diferenciar essas bactérias, gente, chamadas de vibriões, para as bactérias espirilos ou espiroquetas, tá certo? É exatamente a capacidade de se movimentar, tá certo? Uma vez que os espirilos, se você observar, ele também tem esse formato, né, ó, é sinuoso, assim como os vibriões. Mas só que os vibriões, eles não têm essa capacidade de maleabilidade, de movimentar, né, como os espirilos têm. Tá? E aqui, ó, se você observar, ó, a gente tem aqui, ó, alguns flagelos, ó, tá, ó, aqui neles, que fazem com que eles tenham essas movimentações aleatórias. Fechado? Então a gente tem essa situação presente de movimentação apenas nos espirilos, tá certo? Essa é a classificação, né? Essa é a classificação, tá certo? De bactérias, tá certo? Que a gente tem, tá? Ah, professor, e essa bactéria flagelada? Né? São bactérias, gente, que possuem, assim como os espirilos, vários, ó, vários
aqui, ó, dispositivos, ó, que vão fazer com que ela tenha uma certa movimentação, tá certo? Vários flagelozinho aqui, ó, tal. Mas, tá certo? Ela não tem o formato espiral, tal. Aqui o espirilo tem, é por isso que ele tem esse nome, porque ele lembra uma espiral, tá certo? E aqui, gente, a gente já tira essa possibilidade aqui de linha, né, ó, porque a bactéria flagelada, ela não tem, né, essa característica em espiral, embora se movimentar, tá certo? Então vamos aqui para a alternativa A. Alternativa A mostra aqui pra gente a bactéria Cox. A bactéria Cox tem essa característica de ser maleável, com mobilidade, ainda tem um formato espiral? Não, o Cox é uma esfera, né? Uma bola. Vamos lembrar de uma bola de futebol, qualquer outra bola de esporte aí, né, que tem esse formato esférico, né? Então, Cox não corresponde a essa característica que ele está pedindo da gente, né? Os bacilos, não. Os bacilos, ele tem esse formato mais alongado, né, ó. Esse formato mais alongado aqui, né, ó. E ele não tem essa capacidade de movimentar-se. Então, bacilos também não é. Estafilococos, a gente viu que são aí reuniões de estreptococos, que por sua vez são reuniões de vários diplococos, que por sua vez são que é uma reunião, né, de dois cocos. Beleza? Então, estafilococos não faz parte, né, dessa característica aí, beleza? Estreptococos também não, né, ó. Estreptococos aí, como eu falei para vocês, né, ó, também não, beleza? Então, gente, sobra pra gente espiroqueta, tá, ó. Essa sim é a nossa alternativa correta, beleza? Espiroqueta ou espirilo. Beleza, gente? Beleza? Então aqui, ó. Questãozinha que não é fácil, tá certo? Vai exigir o conhecimento aí lá do início, né, do seu curso, tá certo? De microbiologia, tá? Então você já vai se preparando aí, ó, e já vai revisando esse conteúdo aí com a gente, tá certo? De bactéria, tá? Para você não perder de vista que pode ser que a banca IDECAN traga algum tipo de questão aí nessa corrente aí, beleza? Então fica com a gente, já vale aí um like dessa aula, né, ó. Já vai compartilhando aí também esse vídeo aí com o colega e aguarda aí a próxima questão. Fechado? Um abraço, pessoal. Tudo de bom. A questão, ela vai falar um pouquinho sobre o assunto de infectologia, tá certo? De doenças infecciosas, tá? Então a gente vai ter aqui que puxar aqui da nossa memória alguns conceitos lá da infectologia, tá certo? Vamos ver aqui o que essa questão tá pedindo da gente, tá? A, tracinho, é uma infecção que acomete o fígado e pode ser causada por pelo menos cinco tipos diferentes de vírus, tá? A, B, C, D e E. Sendo mais comuns os três primeiros, tá? Apresentam período prodrômico com febrículas, anorexia, náuseas e, às vezes, vômitos e diarreia. Pode haver cefaleia, mal-estar, astenia e fadiga, certo? Assinale a alternativa que completa corretamente a afirmativa anterior. Então ele está querendo saber aqui, gente, de acordo com as características que ele deu da doença, né? Qual é a doença aqui de acordo com os itens, tá certo? Então vamos primeiro reler a alternativa, a questão, para que a gente possa grifar algumas informações, tá? E aí a gente possa discorrer sobre o assunto de forma mais tranquila, tá bom? Então vamos lá. A, tracinho, é uma infecção que acomete o fígado. Primeira coisa que você vai grifar, tá? Ó, é uma infecção que acomete o fígado, certo? Então, você já vai trabalhar com possibilidades de exclusão de itens a partir dessa afirmação, logo de cara, fechado? E pode ser causada por pelo menos cinco tipos diferentes, tá certo? Cinco tipos diferentes de vírus. Então, ele está dizendo para a gente que essa doença é causada por vírus, tá? Por vírus, certo? Sendo mais comum os três primeiros. Quais são os três primeiros? Vírus A, B e C, tá certo? Só com essa questão aqui, só com essa afirmação, tá? A gente já conseguia matar essa questão, beleza? Já conseguia matar aí a alternativa da questão, tá? Mas vamos continuar para que a gente possa aí, né, aprender um pouco mais aí dentro dessa questão, tá bom? Apresenta um período prodrômico. Gente, vamos lá.
Vamos começar aqui, né, a identificar os significados de cada palavra aqui, tá bom? Período prodrômico, que vinha a ser o período prodrômico, certo? Período prodrômico, pessoal, é o período que aqui tá marcado por eventos, sinais e sintomas clínicos que aparecem antes, tá certo? Antes da infecção propriamente dita, tá? Que podem sugerir uma infecção por aquela doença, tá certo? Você quer um exemplo? Tal. A gente tem lá, né, o vírus da herpes, né? O vírus da herpes simples, tá? E tá aqui, ó, de vez em quando aparece, né, na região aí, ó, tá certo? Na região de comissura labial, né? De lábio inferior, lábio superior. Em alguns casos mais graves, pode aparecer na mucosa do nariz, né, e do olho, né? Mas muito uma exceção, tal. Quando o paciente ele apresenta essa infecção por vírus, essa infecção, tá certo? Que é o herpes simples aqui na boca, tá? Ele apresenta sinais prodrômicos, que são sinais antes da manifestação das bolhas, tá? E quais são os principais? O vermelhidão, né? E uma leve coceira. Isso é característico de um sinal prodrômico, um sinal que acontece antes, tá certo? Da eclosão das bolhas, né? Das vesículas, tá bom? Característica aí do herpes simples, tá certo, gente? Então vamos aqui continuar para que a gente possa ver outra palavrinha que porventura possa surgir alguma dúvida, né? Com febrículas, que são febres, né, de baixa intensidade, anorexia, né, ou seja, aquele paciente que começa a perder peso, náusea e às vezes vômitos e diarreias, né? Até aqui tudo bem. Pode haver cefaleia, né, que são as dores de cabeça, mal-estar, astenia. Astenia, pessoal, é uma fraqueza muscular, tá certo? Aquele cansaço, né? Aquela dor muscular, tá? Muito parecida aí com aqueles sintomas gripais, tá certo? Então, astenia é isso, aquela fraqueza muscular, tá? E fadiga, o cansaço que decorre muito dessa fraqueza muscular, dessa astenia, tá? Então, assinale a alternativa que completa corretamente a afirmativa anterior. Então, ele vai dar aqui cinco doenças e ele quer, né, a doença que corresponde aí, né, que corresponde aí às afirmativas que ele dá pra gente, tá bom? Então vamos aqui. AIDS. Gente, primeira coisa, vamos buscar aqui qual é o micro-organismo transmissor de cada doença, certo? AIDS, pessoal, é uma doença causada por vírus, beleza, certo? É uma doença causada por vírus. Vamos botar aqui, tá, ó. AIDS. Vamos colocar aqui, ó. Doença causada por vírus. Certo? Sífilis é uma doença causada por bactéria, tá certo? Bactéria, tá? Bactéria. Hepatite também é uma doença causada por vírus, tá? Vírus. Escabiose, gente, escabiose é uma doença causada por um parasita, tá? Parasita. E a tuberculose é uma doença causada por bactéria. Bactéria, tá certo? Então só aqui, pessoal, a gente vai conseguir, só com essa informação, excluir algumas alternativas, tá? Ó, ele diz aqui pra gente que a doença que a gente busca é causada por vírus. Então logo de cara, a gente vai excluir aí, vai excluir, né, ó, vai excluir a alternativa B, tá certo? Vai excluir a alternativa B, vai excluir a alternativa D, certo? E vai excluir a alternativa E, tá? Porque a gente só tem duas doenças aí causadas por vírus, né? Que é a AIDS e a hepatite, beleza? AIDS e hepatite. Agora vamos ver aqui. Vamos aqui destrinchar um pouquinho cada doença para que você possa aprender aqui, tá certo? Porque caso caia na sua prova, você já sabe aí, né, algumas informações específicas de cada doença, beleza? Então vamos aqui, gente. O vírus da AIDS, pessoal, é um vírus que acomete aí principalmente células de defesas, tá? E a célula de defesa com maior potencial de ser contaminado são os linfócitos T, tá certo? Linfócitos T, tá? Deixa eu anotar aqui para que você possa anotar aí no seu caderno, tá? Ó, linfócito T, tá? Ó, vou botar aqui. Linfócitos T. Mas não é qualquer linfócito T, tá certo, pessoal? É um subgrupo desse linfócito T, que são as células CD4, beleza? Essa é a representação
desse tipo de célula, tá certo? Então, os linfócitos TCD4 são as células que mais se contaminam aí, né, pelo vírus da AIDS. Fechado, gente, tranquilo. Vamos aqui para a alternativa D, né, para a bactéria. Gente, ó, a sífilis é uma doença, não é mais a doença, né? É uma infecção sexualmente transmissível, é uma IST. Lembrando que essa determinação de doença sexualmente transmissível já não existe mais, tá certo? São infecções sexualmente transmissíveis, assim como a AIDS é, a sífilis também é, tá certo? Então, aqui a sífilis, gente, é causada aí por uma bactéria, né? E o nome da bactéria, gente, é chamada de Treponema pallidum, tá certo? Treponema, vamos escrever aqui, tá certo? Treponema pallidum, tá certo, gente? E a doença, e a sífilis, gente, ela tem uma característica de ter fases, tá certo? Ela tem a primeira fase, ela vai ter a sua segunda fase e ela vai ter também a manifestação da terceira fase. A primeira fase, gente, é a fase que acontece com mais rapidez, tá certo? A manifestação da primeira fase da doença sífilis, que são aparecimentos de feridas no local de contaminação, tá? Pode ser no pênis, na vagina, na boca, tá certo? Local que houve contato com a bactéria, tá certo? Ela vai manifestar feridas, tá bom? Então isso aqui pode aparecer entre os 90 dias iniciais, tá certo? 90 dias iniciais, tá bom? E aí, pessoal, acontece feridas. Feridas, certo? Feridas no local de contaminação. Fechado? No local de contaminação, tá? A segunda fase, pessoal, ela vai acontecer, tá certo? Com manifestações de manchas. Manchas na face plantar, tá certo? E na face palmar, tá bom? Então, você vai perceber pequenas manchas. A terceira fase, gente, é a fase mais grave da doença, tá? E essa terceira fase, ela pode aí causar o óbito, tá certo? Uma vez que essa bactéria, ela acomete tecido ósseo, tecido nervoso, tecido cutâneo, tá certo? Então ela pode causar o óbito, tá? E ela acontece aí tardiamente, podendo acontecer de 2 anos, tá certo? Até 40 anos depois do início da contaminação, tá certo? Vamos aqui para a alternativa D, escabiose, gente, tá certo? Escabiose nada mais é do que a sarna, tá certo? É conhecido como sarna, né, ó? É a sarna. Beleza? E é causado pelo parasita, tá certo? Parasita que tá ali na pele, tá? E ele entra, ele vai cavando mesmo ali o tecido epitelial, e é por isso que coça tanto, tá? E ele é transmissível, pessoal. Tocou ali, ó, tá? Ele é capaz de povoar a pele de quem tocou, né? E aí causar também as manifestações. Fechado? Tranquilo? Então não vamos perder de vista isso aqui, tá? Ó. A tuberculose, gente, é causada por uma bactéria, tá certo? É o bacilo de Koch, deixa eu anotar aqui, ó. É o bacilo de Koch, tá? Que afeta aí, né, ó, os pulmões, né? Os pulmões, tá? Não tem nada a ver com o fígado. Então aqui, gente, dando um apanhado geral aqui nessas doenças, né, de forma muito resumida, mas que já ajuda muito na hora de você aí ver as alternativas para sair da questão, né, ó. E aí a gente vai pro vírus da hepatite, né, ó. Que são exatamente as características que a questão está pedindo, tá certo? Então, o vírus da hepatite, né, ele é capaz de provocar alterações hepáticas, tá certo? Daí hepatite, tá? Ó, hepato lembra de fígado, tá certo? Olha cá, ó, o que a questão está pedindo, tá certo? Então, ele vai contaminar as células do fígado e isso vai provocar um mau funcionamento do órgão fígado, tá? Ó. E aí o paciente começa a ter alguns sinais, né? Um amarelamento na face da mão, né? Um amarelamento na mucosa ocular, tá certo? Isso é caracterizado como a icterícia, tá bom? E aí, pessoal, a gente tem alguns vírus capazes de provocar essa doença, né? Ó. Como os vírus da hepatite A, B, C, D, E. E a gente tem um outro também, tá certo? Que é o G, o mais recente, né? O G menos conhecido, tá bom? Então, pessoal, o que a questão está pedindo da gente é exatamente essa resposta, tá? Ó, que é o vírus da hepatite. Hepatite, tá? Ó. Vamos só aqui, gente, ó, relembrar. Hepato vem de
fígado. E IT, pessoal, vem de inflamação, tá certo? Ó, inflamação. É uma doença causada por vírus que causa uma inflamação no fígado, fechado no tecido do fígado. Tá bom, gente? Tranquilo aí, fechadinho. Então, essa é a resposta da nossa alternativa, tá? Da nossa questão, né? Ó, alternativa C. Beleza? Bom, as bactérias espaço crescem na ausência de oxigênio e são destruídas pelo oxigênio. Assinale a alternativa que completa corretamente a afirmativa anterior, né? Então, pessoal, ele tá querendo da gente aqui o conhecimento mais uma vez, né? Mais uma vez o conhecimento de, ó, microbiologia, né? Ó, de microbiologia, tá? Ó, microbiologia. Mais especificamente, né? O conhecimento aí da parte de bactérias, né, pessoal? De bactérias, tal. Tá? Aqui no caso aqui falamos um pouco sobre o metabolismo dela, né? Como que ela vive aí no ambiente de baixo quantidade de oxigênio, em alta quantidade de oxigênio, né? Então ele vai exigir esse conhecimento da gente, tal. Tá? Então, pessoal, entenda uma coisa, tal. Tá? Quando a gente fala em baixa quantidade de oxigênio ou em alta quantidade de oxigênio, necessariamente você vai ter que associar a essas quantidades de oxigênio, tá certo? A uma denominação específica, tá? Quando eu falo em baixa quantidade de oxigênio, eu tô falando em condições anaeróbias, tá certo? Ó, então quando eu falo aqui, ó, em baixas quantidades de oxigênio, tá certo? De oxigênio, tal, tá, eu tô falando aqui, gente, ó, tá certo? E de condições anaeróbias, tal, tá. E quando eu falo aqui em altas quantidades de oxigênio, tá certo? De oxigênio, eu tô falando aí de condições aeróbias, tá certo, gente? Condições aeróbias, tal. Tá? Então, quando a gente falar nessa condição de que bactérias sobrevivem ou morrem em certas quantidades de concentração de oxigênio no meio, a gente está querendo relacionar a capacidade da bactéria ser anaeróbia ou aeróbia, tá certo? Ou aeróbia de acordo com a quantidade de oxigênio que a gente encontrar no meio, tá bom? Então, pessoal, existe outra classificação que é relacionada aí a como está formado a parede da bactéria, tá certo? A parede bacteriana, tal. Então, existem bactérias, pessoal, que são formados aí, tá certo? Que tem na sua constituição, né? Na sua parede bacteriana, algumas características específicas, tá certo? A gente não vai entrar muito em detalhes sobre isso, mas que eu quero que você saiba é que essas bactérias, quanto à estrutura da parede celular, tá certo? Ela pode ser classificada. Vamos botar aqui, ó, estrutura da parede celular. Ela pode ser classificada como gram-positiva ou gram-negativa, tá certo? Então, pessoal, quando eu falo em classificação da bactéria quanto à estrutura da parede celular, eu remeto a essa condição de gram-positiva e gram-negativa, tá certo? Isso está muito relacionado a técnicas, tá certo, pessoal, de laboratório em que a gente faz a preparação daquela lâmina para a gente ver a bactéria em si, tá certo? Então, as bactérias, de acordo com as suas características de parede celular, ela vai manifestar nesse momento de coloração que a gente está fazendo a lâmina para visualizar a bactéria, algumas características específicas, tá? Ó, características em que a bactéria ela se cora com um determinado corante, tá certo, pessoal? Ela é caracterizada aí com uma bactéria chamada gram-positiva, tal. E essas bactérias, sob mesmas condições de sujeições aos corantes, tá certo? Ela é considerada como gram-negativa, tal. Tá muito relacionada aí à constituição da parede bacteriana, tal. Então, pessoal, quando a gente fala de concentrações de oxigênio, a gente está falando de bactérias que sobrevivem aí nas condições anaeróbias ou aeróbias, tal.
Quando a gente fala aí, né, ó, de estruturas de parede celular, a gente está falando de bactérias gram-positivas ou gram-negativas, tá, ó. A questão está pedindo exatamente isso, ó. Vamos lá. As bactérias, espaço, crescem na ausência de oxigênio. Quando a gente fala ausência de oxigênio, pessoal, a gente fala de condições anaeróbias, tá certo? E são destruídas pelo oxigênio. Por que é que são destruídas pelo oxigênio? Porque bactérias, pessoal, que gostam de pouco oxigênio, elas não suportam. A estrutura dela não suporta a quantidade alta de oxigênio, tá certo? E aí elas acabam sendo destruídas. Tá? E isso é uma característica específica de bactérias anaeróbias, tá? Então a nossa alternativa correta vai ser a alternativa anaeróbias, tá certo? Anaeróbias. Que vai falar sobre anaeróbias, tá? Então vamos ver aqui, ó. Aeróbia alternativa A, não é. Aeróbia são aquelas bactérias que vivem em condições de alta concentração de oxigênio, tá? Bactérias anaeróbias, pronto, a gente achou a nossa alternativa. Essa é a nossa alternativa correta, tá? Bactérias gram-positivas são bactérias, né, que são coradas em determinados corantes devido à característica da estrutura da parede celular dela, tá certo? Gram-variáveis, essa classificação, gente, não existe. Isso aqui o elaborador tirou da cabecinha dele e colocou a alternativa dessa, tá certo? Então essa alternativa aqui não existe, tá bom? E gram-negativas, né, gente, são as bactérias que não são coradas com determinados corantes devido à sua característica de parede bacteriana. Fechado? Então, pessoal, a gente tem como alternativa dessa resposta, né, o item B, né, são bactérias anaeróbias que sobrevivem em condições aí muito baixas ou ausência de oxigênio, né, ó, e são destruídas quando a gente tem aí uma concentração de oxigênio elevada no ambiente, tal. Tá, e aí, pessoal, existem condições, né, específicas aqui, já abrindo um parêntese, tá? Clínicas que a gente consegue encontrar, né, esse tipo de bactéria, tá? Que são as periodontites, tá certo, gente? Ó, nas periodontites a gente encontra esse tipo de bactéria, tá? Dentro da bolsa periodontal. Fechado? Então, periodontite aí, né, que é a segunda doença mais comum da cavidade bucal, só perde para doença cárie, né, ó. Então, é comum a gente encontrar bactérias anaeróbias dentro do suco gengival. Por quê? Dentro do suco? Não. Dentro da bolsa periodontal, tá certo? Porque aquelas condições lá dentro da bolsa periodontal tem baixa quantidade de oxigênio ou ausente, tá certo? Isso permite que bactérias anaeróbias, né, elas se proliferem naquele local, perpetuando a doença periodontal, tá certo? A periodontite. Fechado, gente, tranquilo. Vamos lá, pessoal. Durante a realização de um tratamento endodôntico, então a gente já sabe que ele vai pedir da gente aqui o conhecimento de endodontia, né? De endodontia. Na fase de instrumentação, um cirurgião dentista utilizou uma lima manual de primeira série do cabo azul. Assinale a seguir o diâmetro dessa lima. Pessoal, podia chegar aqui para você e dizer que a resposta era tal item, né? Mas antes de mais nada, eu gostaria que a gente revisasse aqui alguns conceitos, a gente relembrar aqui de forma bem rápida alguns conceitos. Então eu já peço para você anotar isso aí, porque isso é muito importante, tá? E com essas informações você derruba aí várias questões, pode ter certeza disso, tá? Primeira coisa, pessoal, ele fala aqui da gente, ó, de instrumentação, tá certo? Instrumentação. Hoje, pessoal, hoje a gente na endodontia, a gente tem basicamente dois tipos de instrumentação, tá certo? A manual, tá? Que a gente usa lá as limas manuais, né? O dedinho faz lá o movimento, né? E tem a instrumentação rotatória, né? Que a gente usa os motores e os sistemas rotatórios de lima, né? Para efetuar, né, a instrumentação dos nossos condutos, né? Então, primeira observação que nós vamos fazer, nós vamos anotar, tá? Tipos de instrumentação. Então, vamos aqui anotar. Então, nós temos aqui tipos de instrumentação manual e a rotatória. Quando a gente utiliza lá, né, a instrumentação rotatório, às vezes a gente costuma, né, alternar aí os dois métodos de instrumentação, tá certo? Mas basicamente hoje a endodontia trabalha com instrumentação manual e a instrumentação rotatória, fechado? E aí, pessoal, vamos lá aqui mais uma vez as revisões das limas, né? Ó, eu vou colocar aqui uma figura para você, tá? Ó,
para que você possa entender basicamente o que a gente vai falar, tá bom? Eu já vou colocar aqui, ó, a figura do blister, né? Que é aquela caixinha, né, que a gente compra lá, que você vê, né, várias limas lá, tá bom? Então vamos aqui à primeira coisa. As limas, pessoal, possuem o seu diâmetro, tá certo? E possuem os seus tamanhos, tá certo? Além disso, a gente tem os tipos, tal. Então, quando eu falo de tipo, as limas podem ser do tipo Headstrong ou tipo Kerr, tá certo? Então, vamos aqui anotar já quanto ao tipo, tá? Ah, professor, e como é que eu identifico, né, que uma lima é do tipo Headstrong e a outra é do tipo Kerr? Muito simples, pessoal. É só você observar pro cabo, tal. Olhe o cabo, tal. Se no cabo tiver um desenho quadrado, a lima é do tipo Kerr, certo? Se no cabo estiver um desenho circular, a lima é do tipo Headstrong, fechado? Headstrong. Então, bem simples. Aqui já nesse desenho eu já consigo identificar que lima é essa. Então vamos lá, que lima é essa? Do tipo Kerr, tá? Isso mesmo, você respondeu aí. É do tipo Kerr, tal. Então as limas, pessoal, possuem os seus tamanhos, tá? Vamos aqui anotar. Tamanhos. Então, pessoal, nós temos limas de 21, 25, 28 e 30 milímetros, tá? Ó, vamos anotar aqui. E aqui, pessoal, é o tamanho delas, ó. E por que que possui essa diferença de tamanho, professor? Simplesmente, pessoal, porque os dentes não são, né, do mesmo tamanho. Tem aí as diferenças de tamanhos de raízes, beleza? Então, gente, vamos aqui, ó. Além dos tamanhos, eu tenho os diâmetros, tá certo, pessoal? Então, aqui o diâmetro é exatamente o que ele está pedindo da gente. Os diâmetros, eles vão variar, tá, entre as limas de acordo com a coloração que está lá no cabo, fechado? E cada diâmetro vai corresponder a uma cor, tá certo, gente? E quando eu falo de diâmetro, pessoal, eu tenho uma classificação que a gente chama de limas especiais, que são as limas que possuem os menores diâmetros. A gente tem as limas de primeira série, as limas de segunda série e as limas de terceira série. À medida que eu vou aumentando a série, eu vou aumentando o diâmetro da ponta da lima. Fechado? Tranquilo? Então aqui a gente tem, além do tipo tamanho, a gente tem os diâmetros, tá? E aqui nós temos as limas especiais, primeira, segunda e terceira série. Beleza, gente? Então eu vou trazer aqui para você, tá, ó, nesse blister aqui, ó, eu trago para você umas limas, tá certo, gente? De primeira série, tá? De primeira série, porque elas possuem aí os menores diâmetros, tirando aí as limas especiais. Mas eu vou trazer para você aqui um esquema para que você possa observar a cor, tá certo? E a série dessas limas, tá, ó. Então vamos aqui para que você possa ver, ó. Aqui, pessoal, eu tenho, né, como eu falei para vocês, as limas de diâmetro que correspondem aí os menores diâmetros, tá certo? Que são as séries especiais, né, ó. Eu tenho as limas de primeira série, segunda série e terceira série. Aqui, pessoal, ó, perceba que na primeira série, segunda série e terceira série, a sequência de coloração é basicamente a mesma, tá, ó. Eu tenho branco, amarelo, vermelho, azul, verde e preto, tá, ó. Na segunda série, a cor vai se repetir, assim como na terceira. O que vai diferenciar de uma para outra é o diâmetro, tá, ó? Que você vai observar, ó, que na primeira série eu tenho limas de 15, de 20, 25, 30, 35 e 40, tá, ó? Na segunda série eu tenho limas de 45, 50, 55, 60, 70 e 80 de diâmetro, tá certo, ó? E aqui nas limas de terceira série eu tenho limas que correspondem aos maiores diâmetros, né, ó, de 90, 100, 110, 120, 130 e 140, né, de diâmetro. Fechado? Essas limas de terceira série aqui, pessoal, é mais comum a gente fazer instrumentação de condutos de dentes que possuem raízes mais amplas, né, como por exemplo aí, o incisivo central superior, né, que possui aí, as raízes mais amplas. Fechado? Então, gente, a questão está pedindo para a gente, né, ó, a lima manual de primeira série com cabo azul. Se ele está pedindo para a gente, pessoal, a lima de primeira série de cabo azul, a gente vai procurar quem? Olha só, essa lima, ó, a lima 30. Fechado? Se ele tivesse aqui, pessoal, perguntado para a gente, né? Ah, eu quero a lima de segunda série do cabo azul. Quem seria? Né, ó, a segunda série de cabo azul, 30. Beleza? E a de terceira série?
120. Beleza, gente? Tranquilo aí, tranquilinho. Então, não vamos confundir. Não é Lima de segunda série e não é Lima de terceira série, tá? Porque ele tá pedindo de primeira série. Fechado, tranquilo. Vamos marcar aqui item então, ó. Item C, né, ó. Então, pessoal, questãozinha aí, ó, que a gente trouxe muita informação para você, tá certo? Muita informação para você. Então já vale um like aí no vídeo, né? Eu tenho certeza que com essas informações aí você não vai aí errar nenhuma questão, tá, ó? Então se inscreve no canal, não esquece de ativar as notificações de novos vídeos, tá, ó? E aguarde a gente na próxima questão, tá bom? Um abraço e tudo de bom, pessoal. Até lá. Para que os procedimentos de raspagem e alisamento radicular sejam sempre realizados com precisão, é necessário que as cunhetas estejam bem afiadas. Em relação à técnica de afiação dos instrumentos periodontais, marque a alternativa incorreta. Incorreta. Certo, gente? Aqui o elaborador é bonzinho, né? E já bota aqui o incorreto em maiúsculo, né? Em caixa alta aqui pra gente. Então, pessoal, aqui de cara a gente já vai, né, colocar aqui o assunto que essa questão está abordando, que é periodontia, né? Periodontia. Fechado. E aí, o que que ele quer da gente, né? Ele quer a alternativa incorreta relacionado, tá certo? Relacionado à técnica de afiação, né? Gente, primeiro, para que que eu tenho que manter, né, as minhas curetas, tá certo? As minhas curetas afiadas. Gente, porque eu preciso remover nas raspagens e alisamento coronorradicular, né, os cálculos que são formados. Eu preciso remover a placa bacteriana que está lá associada ao cálculo. E eu preciso também remover a camada de cimento, tá certo? Que foi afetada aí pela formação do cálculo e a, consequentemente, doença periodontal. Tá? E eu só consigo fazer essa remoção de forma efetiva se a minha cureta ela tiver bem afiada, tá? Beleza, professor. E como que eu mantenho essa afiação? Através de utensílios, tá certo? Específicos, como por exemplo, uma pedra de afiar, tá? E que pedra de afiar é essa, né? Geralmente, pessoal, a gente utiliza para afiar essas curetas as pedras de Arkansas, né? É popularmente conhecida dessa forma, mas elas, o material em que essas pedras de Arkansas, elas são compostas, são de carborundum, tá? E aí, pessoal, é necessário que essa pedra de afiar, ela tenha uma granulosidade fina ou extra fina, tá? Porque imagina só, pessoal, eu tenho que fazer a afiação de uma cureta, né? Se a minha cureta for submetida a um atrito de uma superfície muito rugosa, muito áspera, com uma granulosidade muito alta, ela vai perder metal muito fácil e ela não vai fazer a afiação. Por isso que a pedra ela tem que ter uma granulosidade fina ou extra fina, tá certo? Além disso, a minha cureta ela precisa estar em um ângulo específico com a pedra de carborundum ou pedra de Arkansas, certo? Por quê? Porque eu vou ter que submeter a uma posição correta da minha cureta para que eu tenha a efetivação da afiação. E uma face em específico da minha cureta, tá? Se você não sabe, a cureta tem faces e é necessário que a gente tenha que reconhecê-las, porque só assim a gente vai fazer uma boa afiação, tá certo? Voltando, né? É necessário que a gente tenha uma boa angulação, porque só dessa forma a gente vai manter uma boa afiação. Fechado, tranquilo e uma informação muito importante, tá certo? Não esqueça disso. As afiações, elas são feitas a seco. A seco. Fechado? Não se molha a pedra para poder fazer a afiação, tá certo? Já que a gente precisa, necessita de uma boa e correta posição dos instrumentais, eu vou trazer para você aqui, tá? Quais são as faces das cunhetas, fechado? Então vamos aqui, ó, para que você possa observar, tá? Ó, toda cureta ela possui três faces, certo? Três faces. A face coronária, pessoal, é aquela que possui uma concavidade,
tá certo? Aquela que possui uma concavidade, tá certo? Que tá de frente para você, tá bom? Se você colocar a corretora nessa posição, você vai perceber que a concavidade voltada para cima, tá, ó, ela é a parte, é a face coronária, fechado? A face dorsal é aquela, é ao contrário, é a parte convexa, certo? É a parte convexa que está para baixo, quando você coloca a cureta nessa posição aqui, fechado? Além disso, a gente tem a face apical, que é a região em que a gente faz a afiação, tá certo? Ó, então, olha aqui para essa figura aqui, para esse esquema, ó, a face coronária, você pode observar que é essa face aqui, ó, tá bom? Essa face aqui, ó. A face dorsal, que é essa aqui, ó, certo? A face dorsal. E a face apical, gente, que é essa face que tá aqui, ó, que é essa face que entra em contato com a raiz, superfície radicular, tá certo? Para fazer o alisamento coronorradicular, fechado? Que entra em contato com a superfície do dente, né? Então, pessoal, é essa face aqui que é afiada, beleza? Eu vou trazer aqui um outro esquema para você, para que você possa ver como que é feito, né, essa afiação, tá certo? Ó, então veja que a pedra de Arkansas, que possui aí o material de carboro 1, tá aqui, né, ó, e observe a inclinação, tá, pessoal? Essa cureta, ela tem que estar numa inclinação ideal para isso, para fazer essa afiação dessa face apical, que é a região em que a gente faz a afiação da cureta, né, ó. E a afiação, pessoal, ela tem que estar, para ela iniciar, ela tem que estar na angulação entre 100 e 110 graus com a pedra. A cureta tem que estar entre 100 e 110 graus, fechado? Como assim, professor? Vou tentar desenhar aqui para você, para que você possa entender, tá certo? Então, pessoal, aqui eu tenho a pedra, certo? E aqui, ó, eu tenho a cureta, certo? Aqui eu tenho a cureta, vocês estão olhando ela de frente, certo? E a angulação é essa aqui, ó, entre 100 e 110 graus. Tá, ó, 100 e 110 graus. Fechado? Angulação entre a cureta e a pedra. Cureta e a pedra, fechado? Então vamos aqui ver as alternativas. Vamos ver as alternativas. Deve ser selecionada uma pedra de afiar adequada ao tipo de instrumento correto, tá certo? Correto. Tá? Imagina só se eu escolho uma pedra que tem uma granulosidade alta, né? É uma granulosidade que não é a ideal para fazer esse tipo de procedimento, que é a afiação do instrumento, né? Eu vou perder muito metal da cureta e aí ela não vai ter a afiação do jeito que é para ser, né? Então é claro que eu preciso de uma escolha correta, tá certo? De uma pedra correta para poder fazer a afiação. Ah, então como ele quer a incorreta, então essa alternativa ela está errada, né? Ó. Então não é essa alternativa aqui que a gente vai marcar, tá bom? As pedras de afiação de carborundum deve ser de granulação fina ou extra fina? Correto, como eu falei para você, né, ó. Acabei de falar para você sobre isso, né, ó. Deve-se impedir pressão excessiva para evitar remover mais metal do que o necessário? Correto, tá, ó. Porque se eu for colocar, pessoal, muita força, tá? Eu vou remover mais metal do que eu preciso, tal. Tá? Lembrando que eu estou afiando, gente, uma cureta, né? Tem uma superfície bem delicada, tal. Tá? E aí eu não tô afiando uma faca, tal. Tá? Quando você afia uma faca, que é uma superfície que exige um pouco mais de força, né? É diferente, tal. Tá? Mas eu estou afiando uma cureta, então tem que ser algo mais delicado, fechado? Então, se eu for remover, se eu for aplicar muita força, eu vou remover muito metal, tá certo? E aí, gente, essa alternativa também não se faz, né, como correta. Então, aqui essas duas aqui já vão, né, pro saco. Vamos para a alternativa E, né, aqui direto. Deve ser estabelecido um ângulo correto entre a pedra de afiar e a superfície do instrumento. Correto, né? E a angulação é em torno de 100, 110 graus, né, do instrumento com a pedra, tá? Então, essa aqui também é correta, essa alternativa também é correta, né, ó. O que faz da nossa alternativa D, né, como alternativa a ser marcada, porque ele quer a incorreta. Mas vamos ver aqui, né, o que ele está afirmando na alternativa D, né, ó. A afiação de curetas deve envolver o desgaste da face coronária da lâmina da cureta. Não, a gente viu, né, que a face a ser afiada é a face apical,
cervical e não a coronária, muito menos, né, a dorsal. Fechado? Então aqui essa é a nossa alternativa a ser marcada, alternativa é D, tá? Então, pessoal, já vai dando um like aí no vídeo, se inscreve no canal, não esquece de ativar o sininho de notificação e aguarde as nossas próximas questões. Um abraço e tudo de bom. Logo de cara, pessoal, ele já bota aqui uma figura, né? Aí ele vai pedir: observe a imagem. Aí você observa, né? E vamos continuar aqui lendo o que ele está pedindo aqui da gente, né? É correto afirmar que esse posicionador é utilizado na seguinte técnica radiográfica. Então, gente, já de cara, né, a gente sabe que o assunto aqui é radiologia, né, radiologia, beleza? E ele está exigindo da gente aqui conhecimento, né, de reconhecimento dos posicionadores, fechado? Antes de mais nada, pessoal, antes de eu dizer a resposta para você, tá certo? Vamos revisar aqui, né, alguns conceitos antes, tá bom? Então, vamos lá. Gente, radiografias em odontologia, tá? Elas são classificadas basicamente em duas: as radiografias intraorais e as radiografias extraorais, tá certo? As radiografias intraorais, elas são representadas aí, tá? Mas não é somente essa, mas essas são as mais comuns, tá? As radiografias extraorais, elas são mais conhecidas aí pelas telerradiografias, tal, pelas radiografias panorâmicas. Tá? Então, essas são as técnicas extraorais. As técnicas intraorais, tá, é mais aí visualizadas nas técnicas de radiografia interproximal, periapical, oclusal. Essas são as principais representantes das técnicas radiográficas intraorais, tá certo? E aí a gente consegue visualizar as estruturas dentárias e algumas estruturas anatômicas específicas que estão relacionadas aí à estrutura dentária, fechado? Então, pessoal, vamos anotar isso aqui para que você possa guardar e anotar no seu caderno, fechado? Então tá aqui, pessoal, ó. Técnica intraoral representada aí pela radiografia periapical, interproximal e oclusal, tá certo? E a técnica extraoral, né, representada aí pela panorâmica e pelas teleradiografias, fechado? Tranquilo? Então, pessoal, vamos lá. As técnicas intraorais, elas podem ser executadas pelo método da bissetriz, tá certo? E pelo método do paralelismo, tá certo? São os dois métodos, tá? Eu vou anotar aqui para você, para que você possa anotar aí também, tá bom? Então tá aí, pessoal, anotado, certo? As técnicas intraorais, periapicais e interproximais, elas podem ser realizadas pelo método de paralelismo e da bissetriz. Anote isso, tá certo? Quando eu falo de posicionador, gente, eu tô falando aí de radiografias que são realizadas pelo método do paralelismo, tá certo? Método do paralelismo, tá? Ó. Então, só pra gente manter aí, né, ó, a nossa revisão sobre o assunto de radiologia, né? No que concerne aí a esse assunto abordado na questão, tá certo? Então vamos aqui, pessoal, ao que ele pede. Ó. É correto afirmar que esse posicionador é utilizado na seguinte técnica radiográfica. Bom, pessoal, eu sei que isso é um posicionador usado aí para obtenção de radiografias intraorais, tá? Ó. Então de cara eu já excluo as alternativas aí que são que já tem alternativas aí, né? Que correspondem a radiografias extraorais, tá? Vamos buscar aqui, ó. Oclusal é intraoral, periapical é intraoral, panorâmica é extraoral. Então essa alternativa aqui, né, já morre, vai para o saco, porque essa radiografia é extraoral, né? Interproximal é intraoral, né, e teleradiografia, né, tão comum aí, né, nos kits ortodônticos para a gente poder fazer aí o estudo, né, cefalométrico do paciente, fechado? Então, pessoal, a gente fica aí com a alternativa A, oclusal, B, periapical, interproximal. Gente, a radiografia oclusal, tá certo? Ela é uma radiografia que é realizada sem posicionador, tá certo? Embora ela seja intraoral, ela é executada sem posicionador, tá? A gente coloca lá o filme na boca do paciente, né? Se a gente quiser fazer a radiografia oclusal da arcada superior, a gente vai inclinar o cabeçote nessa região aqui, tá certo? Nessa região superior. E se a gente quiser fazer a radiografia oclusal inferior, é ao contrário, o cabeçote vem aqui nessa região, fechado? Mas sempre mantendo o filme aqui
vai inverter somente o canto em que deve ser, né, no filme, né, é o canto que deve ser exposto, fechado? Então, radiografia oclusal também não é. Tá? Então, a gente já exclui aqui. A gente fica com as alternativas, periapical e interproximal. Tá? Gente, aqui não tem jeito. Tá? Ou você sabe, ou você chuta. Tá? Esse posicionador aqui, pessoal, é um posicionador que a gente usa para obter radiografias interproximais, tá certo? Lembrando que as radiografias interproximais são essas radiografias aqui que eu estou mostrando para você, certo? Em que eu tenho arcada superior, dentes da arcada superior e inferior ao mesmo tempo, tá? Em que eu observo aí a coroa da arcada, dos dentes da arcada superior e da arcada inferior, né? Limitados aí pela película. Fechado? E qual é a principal desvantagem dessa radiografia? Que eu não vejo aí a região periapical, né? Por quê? Porque ela exatamente está posicionada em uma região em que me permite a visualização, né, da coroa e região interproximal dos dentes inferiores e superiores ao mesmo tempo. Fechado? Então, só para a gente relembrar, recapitular mais uma vez, né? Ó, esse é o posicionador, tá certo? Das radiografias periapicais, tá certo, gente? Esse é o posicionador, tá? Ó. Observe aqui, tá? Ó, que esse posicionador das radiografias periapicais, né? Ele tem a argola, pessoal. Ó, a argola, ó, é o que mais diferencia, né? Ó, um posicionador periapical, né, ó, de um interproximal. Fechado? Essa argola aqui, ó. Se você olhar aqui para o posicionador de radiografias interproximais, você não vê a argola, né, ó. Então, gente, a radiografia periapical é essa aqui que eu estou mostrando para você, né, ó. Perceba que eu não vejo aí a arcada, dentes da arcada superior, né? E aí eu consigo visualizar a região periapical, né, a região de periápice, como você pode ver aqui, né, nessa radiografia aqui dos molares inferiores, né, ó. Ó, a região do periápice toda aqui visualizada pra gente. Além do que a gente, se dependendo da da região onde a gente está radiografando, a gente consegue ver estruturas importantes, né? Como aqui, ó, o conduto do alveolar inferior. Beleza? Tranquilo, gente? Fechado? Então, a nossa alternativa aqui não tem outra alternativa a ser marcada a não ser o item D, né? Ó, esse posicionador é um posicionador de radiografias interproximais. Fechado? Então, pessoal, se você gostou aí dessa aula, né, já vai dando um like, comenta aí embaixo, tá certo? Aí se você acertava essa questão, se não acertava e se achou fácil ou difícil, fechado? Tranquilo? Um abraço, pessoal, acompanhe a próxima resolutividade de questão. Tudo de bom, até mais. Bom, pessoal, existem algumas questões em que a gente consegue desenvolver um raciocínio, né? Que a gente consegue elaborar uma linha de evolução de pensamento, mas tem outras questões que você precisa realmente decorar as informações, certo? Essa é uma delas. Vamos ver aqui o que ele está pedindo da gente, ó. A dentição permanente é composta por 32 dentes, sendo que cada dente tem sua época de erupção. Qual é a época de erupção do primeiro pré-molar superior? Então ele quer da gente aqui, ó, o período de erupção dentária, né? Então ele vai pedir da gente aqui, ó, o período de erupção. E aí, pessoal, a gente sabe que numa idade entre 18 e 25 anos, esses pré-molares já estão aí há muito tempo, né? Ó, então essa alternativa aqui, ó, a alternativa E, ela não se faz como alternativa correta, certo? Por quê? Porque os pré-molares, gente, nasce um período muito, muito antes, tá certo? E para a gente ter outra informação importante para a gente começar a excluir outras alternativas, a gente tem que pôr em mente, pessoal, que por volta dos 12 anos de idade, a grande maioria dos dentes permanentes já estão erupcionados, já estão em boca, tá? Só o terceiro molar, que vai ser o último elemento molar a erupcionar, se ele tiver espaço, né, na cavidade bucal, por volta dos 17 aos 21 anos, tá certo? Então, pessoal, uma dica que eu dou para você, tá? Ó, se ele não tá falando em terceiro molar, idades acima de 12 anos, tá certo? Acima de 12 anos, você vai excluir, fechado? Vamos ver se tem mais alguma outra alternativa aqui, ó. 15 a 18 anos, alternativa D. Essa alternativa aqui, a gente não tem nenhum período, nenhum dente nesse período de erupção, tá certo? Uma vez até que o terceiro molar, né, ele vai aparecer entre 18, 17, 18, até os 21 ali,
tá certo? E aí a gente fica entre essas alternativas, né? Ó, alternativa A, alternativa B e alternativa C. Alternativa A, ele diz pra gente aqui que é entre 6 e 7 anos. Gente, nós estamos falando de pré-molar, certo? Pré-molar é um dente permanente que vai substituir os molares decíduos, tá certo? Por volta de 6 a 7 anos, gente, a gente tem aí o início da troca de dentição, da dentição decídua para a dentição permanente, certo? E os pré-molares, eles são um dos últimos dentes a serem erupcionados, tá certo? Então, essa idade aqui, gente, ó, de 6 a 7 anos, você também pode excluir. Aí você fica na dúvida, né? Entre 8 e 9 ou entre 10 e 11? É exatamente aqui onde que você vai, né? Onde você vai ter a sua maior dúvida, eu tenho certeza. Essa fase aqui, gente, entre 8 e 9 anos, tá certo? É conhecido na pediatria como fase do patinho feio. Por quê? Porque a gente tem grandes diastemas devido à não erupção do canino permanente ainda, tá? Então a gente tem incisivos centrais permanentes, não tem, tem os laterais, mas não tem os caninos, né, ó. E aí o que acontece? Tem os molares decíduos. Aí essa fase, gente, é conhecida na odontopediatria como fase do patinho feio, porque algumas crianças sofrem esses bullying aí na escola mesmo nessa idade, tá certo? E aí, gente, o que que a gente tem que fazer? Essa é a hora de pegar o que foi decorado, tá? Aí, gente, ó, eu já vou dizer a resposta aqui para você, mas eu vou trazer a tabela de erupção aqui para que você possa ver, copiar, tá certo? E a gente vai analisar algumas informações dessa tabela, tá bom? A resposta é a letra C, entre 10 e 11 anos, tá? Depois dos pré-molares, gente, a gente só vai ter a opção aí do segundo molar, tá certo? Do segundo molar, fechado? Ah, vou trazer aqui a tabela para que você possa ver, ó. Eu dou aqui, gente, ó, os períodos de erupção, tá certo? Da dentição permanente. Dos dentes superiores e inferiores. O que que é importante para que você saiba? Que os dentes inferiores, eles são os primeiros a erupcionar. Se você olhar aqui na tabela, você vai observar que os dentes inferiores, eles sempre são os primeiros a erupcionarem. Certo? É uma informação muito importante, porque só essa pequena informação pode te ajudar muito aí na hora de resolver as provas, tá certo? E aí a gente observa, ó, pré-molar, a gente olha aqui, ó, pré-molar, ó, tá nessa faixa aqui, ó. Aí você vem para aqui, para o que ele tá pedindo. Qual é a época de erupção do primeiro pré-molar superior? Primeiro pré-molar superior, a gente vem, ó, e acha a resposta aqui, ó, entre 10 e 11 anos, certo? Bote na sua cabeça, gente, bote na sua cabeça que os pré-molares, eles vão nascer e vão erupcionar, né, entre 10 e 12, sendo que o primeiro vai ser entre 10 e 11 e o segundo entre 11 e 12. Isso, os superiores. Fechado? Tranquilo? Então, gente, ó, questões que a gente precisa desenvolver raciocínio, elas existem. Mas esse tipo de questão é também uma questão de a gente ter que decorar. Até porque alguns autores não aí entram em consenso, né? Alguns dizem, né, que é um período diferente desse, né? Outros aqui também falam em um período que é muito variável, mas não fecha um período, não crava um período, né? Mas a grande maioria dos autores falam que o período de erupção, e que a gente pode observar na clínica também, é entre, né, entre 10 e 11 anos. Fechado? Tranquilo? Bom, eu espero ter ajudado você com a resolutividade dessa questão, tá certo? Se você gostou da aula, dá um like aí, tá? Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para que você possa receber novos conteúdos daqui para frente. Não deixe de acompanhar as aulas também que já passaram, fechado? Acompanhe a nossa playlist para você não perder nenhuma aula. Um abraço, pessoal, e tudo de bom! Após o exame clínico e radiográfico, um cirurgião dentista constatou que um paciente tinha os dois dentes caninos superiores permanentes inclusos no palato. De acordo com o sistema de notação ISO-FDI, esses dentes são. Gente, isso é questão certa na sua prova, certo? Toda, uma grande maioria das provas de TSB e de ASB, essa questão aqui é certa. Então você não deve errar, porque é uma questão que é fácil. Se você errar, isso vai te prejudicar muito na hora da sua aprovação. Fechado? Então vamos aqui, ó, ver a informação que ele está pedindo da gente, ó. Um paciente tinha dois dentes caninos, certo? Superiores permanentes, certo?
Quando a gente fala de permanente, pessoal, a gente automaticamente exclui a notação da dentição decídua, certo? E aí ele está pedindo para a gente quais são esses dentes que estão inclusos, né? Que estão inclusos lá, os caninos inclusos, ele quer a numeração. Aqui, pessoal, eu trouxe aqui um esquema para que a gente possa revisar, tá certo? Revisar aqui, tá? A nomenclatura da FDI. Fechado, ó. Primeira coisa, pega a boca, tá certo? Desenha lá umas bolinhas. A gente sabe que a arcada superior possui 16 dentes, a arcada inferior 16 também, né? A M arcada direita 8 e a M arcada esquerda também 8. Fechado? Aqui, pessoal, eu trouxe para você um desenho para que a gente possa revisar aí a nomenclatura, tá certo? A nomenclatura da ISO FDI, fechado? Primeira coisa que você vai ver, né, se você tiver dúvida, tá? Ó, na hora da prova, você vai aí, ó, tentar desenhar aí a arcada superior e a arcada inferior. Não precisa desenhar do jeito que tá aqui, né, gente? Faz aí bolinhas, tá certo? Ó, a gente sabe que o indivíduo adulto tem 32 dentes, né? Ó, 16 na arcada superior e 16 na arcada inferior. 8 em cada M-arcada, né? Então a gente vai aqui. A primeira coisa que eu vou dizer aqui para você, que você não pode esquecer, é separar a arcada superior e inferior em quadrantes, certo? Como assim? Vamos lá, vou separar aqui para que você entenda. Vamos lá separar aqui em quadrantes, certo? Quando eu traço essa linha vertical, eu separo a minha arcada superior e inferior em direita e esquerda. Agora você vai traçar uma outra linha na horizontal, separando a arcada superior da arcada inferior, fechado? Vamos lá. Agora, gente, eu fiquei com quatro quadrantes, certo? Como é que eu vou denominar a numeração desses quadrantes? Você vai começar, ó, sempre da esquerda para a direita, certo? Ó, então aqui eu tenho um primeiro quadrante, segundo quadrante, terceiro quadrante e o quarto quadrante, fechado? E aí, gente, agora a gente vai para numeração sequencial dos elementos dentários, fechado? A gente vai começar de incisivo ao molar, tá? Então vamos lá. Vamos começar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Você vai fazer isso para todas as M-arcadas, fechado? Vamos lá. 1, 2. Feito isso, pessoal, agora você vai juntar os números para compor a numeração dos elementos dentários, certo? E quais são os números que você vai unir para compor a numeração? É o número do quadrante mais o número do elemento dentário, certo? Então, quando eu falo do elemento dentário, gente, 11, certo? Do elemento dentário 11, eu estou falando aqui, ó. Do incisivo central superior direito, tal. E 11 vem da onde? Né, ó, o 11 vem da onde? O primeiro número é o número do quadrante. E o segundo número é o número do dente. Fechado? Então não vamos esquecer isso. Tá, ó, bem rápido aqui para a gente relembrar. Tá, ó. A questão está pedindo, gente, quais são os elementos dentários que correspondem ao canino superior permanente. Ele quer o canino superior, tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. Tá, ó. Como a gente está falando do canino, a gente está falando desse elemento dentário aqui, ó, certo? Desse elemento dentário aqui, ó, tá, ó. Ele está incluso. Qual é a numeração desse dente? Vamos lá. Se eu estou falando do canino superior do lado direito, eu estou falando do primeiro quadrante. Se eu estou falando do canino, né, ó, eu estou falando do terceiro dente na sequência, fechado? Então, eu estou falando do dente 13. Esse aqui é o primeiro dente, certo? Aí, vamos aqui para ao canino do lado esquerdo, né, ó. Porque ele fala aqui, ó, que ele apresenta os dois caninos inclusos, tá? Os dois caninos inclusos. Aqui, gente, você vai para o quadrante do lado esquerdo do paciente, fechado? E aqui você vai colocar a primeira numeração, que é do quadrante, que é o quadrante número 2, certo? E a sequência do dente dentro desse quadrante, fechado? E aí a gente tem o quem, ó? 1, 2, 3, 23. Então, logo, tá certo? Os dentes são os dentes 13 e 23. Qual é a alternativa que diz aqui pra gente 13 e 23? Alternativa A. Beleza? Então, gente, ó, questãozinha aqui que é certa na sua prova. Não esquece disso, tá certo? Ó,
Não erra, porque isso aqui vai fazer falta na sua aprovação, fechado? A gente no canal aqui tem aulas sobre isso, resolutividade de questão também, tá? Então não perde aí, dá uma olhada aí no canal, vê também esses vídeos, vou deixar aqui o link na descrição para que você também possa acompanhar, fechado? Então, pessoal, um abraço, tudo de bom, até a próxima. Bom, gente, lembrando que a gente vai responder as questões aí da prova do tipo B, tá? Se você recebeu alguma outra prova de tipo diferente, tá certo? Cheque essa questão e vai buscar no seu caderno, tá certo? A opção correta, tá bom? Mas aqui essa prova que a gente vai responder é do tipo B, beleza? Então vamos lá, gente, ó. Logo de cara, ele já traz aqui pra gente uma questão que trouxe bastante dúvida quando a gente leu lá no edital o conteúdo cobrado, né? Em que ele vai falar lá de fichas, de atendimento, organização, né? Aquela coisa toda. Ele não foi claro em nenhum momento da onde ele extrairia o conteúdo para cobrar na prova, né? Agora, vendo a prova, agora a gente sabe da onde foi que ele tirou. Tá certo? Então, pessoal, vamos aqui primeiro responder a questão para que eu mostre para você aonde foi, da onde foi que ele tirou essa questão, e não somente essa, como outras também, tá certo? Primeira coisa que você tem que buscar aqui extrair dessa questão, pessoal, é logo de cara, tá? Primeiro, o que é essa ficha de atendimento odontológico individual? Se você não sabe, gente, tá certo? Se você não sabe, tá, ó, nem adianta, porque aí a gente não vai conseguir evoluir nessa questão, tá certo? Mas, gente, no Sistema Único de Saúde existe, tá certo? Existe uma ficha de atendimento odontológico, que é chamada de ficha de atendimento odontológico individual, tá, ó. Essa ficha existe campos que são caracterizados por blocos, tá certo? Blocos específicos que vão trazer várias informações, que vão pedir várias informações do paciente. E nesses blocos, gente, existem blocos que têm campos obrigatórios de serem preenchidos e outros não, tá certo? E aqui ele pede exatamente quais dos blocos dentro dessa ficha, tá certo? Não é obrigatório, tá certo? Ou seja, ele vai listar aqui pra gente três alternativas que é obrigatório e uma que não é, né? Então aqui, antes de mais nada, eu vou apresentar essa fichinha aqui para você, ó. A ficha é essa, ó, ficha de atendimento odontológico individual, tá certo? Se você quiser ter acesso a essa ficha, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição, você pode clicar e ir direto para essa ficha aqui, que eu vou deixar aqui para você, fechado? E aí, pessoal, lá no final dessa ficha, ele vai trazer uma legenda, tá certo? E nessa legenda, pessoal, ele vai dizer quais são os campos que são de preenchimento obrigatório, tá certo? E aí, pessoal, ó, os campos que têm a obrigação de serem preenchidos estão marcados por um asterisco, certo? E aí a gente vai para a ficha, né? Quando a gente vai para a ficha, a gente vê, ó, data de nascimento é obrigatório, sexo, local de atendimento, tipo de atendimento, tipo de consulta, vigilância em saúde. Talvez algumas pessoas tenham ficado em dúvida, né? Nessa questão da vigilância em saúde, mas ela é sim, ó, de preenchimento obrigatório, tá vendo aqui, ó? Beleza? E aí, gente, olha só. Olha aqui que eu tenho para mostrar para você. Procedimentos. Olha só, não tem asterisco. Certo? E é exatamente aqui, pessoal, que tá a resposta da questão. Tá certo? Vamos voltar aqui para que você possa ver e acompanhar, tá? São blocos de preenchimento obrigatório da ficha de atendimento odontológico individual, exceto, olha só, gente. A gente viu lá, vigilância e saúde tem um asterisco, né, ó. Conduta e desfecho também tem, tá, ó. E o tipo de atendimento, tá bom? Procedimentos realizados, pessoal, não tem nenhum tipo de asterisco, tá certo? Por isso que a nossa resposta é a alternativa B, beleza? Alternativa B de bola, tá? Ó. Aqui, gente, sinceramente, aqui o elaborador não quis ser bonzinho não, tá? Aliás, nenhum elaborador quer ser bonzinho, né? Mas aqui ele foi muito maldoso porque ele cobrou aí a minúcia, né? Ó. Se você for observar, né, ele cobrou aí a exceção, né, gente? Então aí, para quem tem a vivência diária com essa ficha, não foi o problema. Eu acredito que não seja a maioria, né? Acredito que uma pequena parte trabalha aí na iniciativa
é pública, né? Como contratado. E aí tem acesso a essa ficha e sabe quais são os campos que tem aí a obrigatoriedade ou não de ser preenchido. Então, acredito eu, gente, que muita gente errou essa questão, tá certo? Então, pessoal, ó, já vai deixando um like, se inscreve aí no canal e vamos para a próxima. Um abraço, pessoal, tudo de bom e até a próxima. Bom, aqui nessa questão ele vai cobrar da gente, tá certo, pessoal? O conhecimento de radiologia, tá certo? E aqui, gente, mais especificamente, ele vai querer saber da gente quais são as funções de cada parte daquela nossa película, né, radiográfica, fechado? Então vamos lá, ó. A função da espaço presente na película radiográfica é absorver a radiação secundária. Absorver, gente. A radiação secundária. Aqui, gente, só nessa informação a gente já vai matar a nossa questão, certo? Eu vou trazer aqui um esquema para que você possa ver, tá certo? E aqui eu trouxe essa nossa película desmanchada, tá certo? Para que você possa ver as partes e a gente acompanhar o que cada uma representa, tá bom? Aqui, a região mais externa, pessoal, ela é envolta por aquele invólucro, né, de plástico. Tá certo? E aqui, gente, logo abaixo do invólucro de plástico, tá certo? A gente vai ter o papel opaco, né, que vai impedir que o raio ultravioleta ele acabe aí entrando na nossa película e queimando a nossa película, beleza? Então ele vai impedir aqui ao máximo, tá, a entrada de raios ultravioletas na nossa película, fechado? E aí, gente, logo abaixo a gente tem o nosso filme, beleza? E atrás do nosso filme a gente tem a lâmina de chumbo. Então, gente, essa é a nossa sequência, tá certo? Essa é a nossa sequência, tá? Nosso filme, né? Onde vai acontecer todo o processo, tá certo? E logo abaixo a gente tem a lâmina de chumbo, né? E aí, gente, vamos lá para que você possa entender, tá certo? Primeiro, o que é radiação secundária? Aliás, o que é radiação primária, né? Radiação primária, gente, é aquela radiação efetiva, aquela radiação que vai sair dentro do cabeçote, vai atingir o nosso objeto, que na maioria das vezes é o nosso elemento dentário, e vai aí, né, formar a imagem latente, tá certo? E aí, pessoal, esse é o nosso raio-x primário, tá certo? Nossa radiação primária. Porém, gente, eu tenho algumas vezes, tá certo? É liberação de radiações secundárias. O que é essa radiação secundária? Nada mais é, gente, do que a radiação, ó, que não vai formar imagem. A radiação que bate no objeto e ela acaba saindo dali, ela é desviada, certo? Então ela fica ali fora do nosso objetivo e ela não tem a capacidade de formar imagem, tá? Ó. E a lâmina de chumbo, gente, ela vai exatamente servir para absorver essa radiação secundária, tá certo? Ó. Por quê? Porque essa radiaçãozinha que tá bem aqui escapando, ela vai tocar aqui a nossa lâmina de chumbo e aí ela vai impedir que essa radiação ela continue, certo? Então ela vai absorver essa radiação secundária, essa radiação que não vai formar imagem, beleza? Tranquilo? Então só aqui a gente já mata a nossa resposta, tá? Ó. E aí, gente, a gente também tem, se você observar, tá certo? Nessa imagem aqui, ó, aqui na nossa lâmina de chumbo, a gente tem uns picotezinhos, ó. Você consegue ver? Esses picotezinhos aqui, gente, ó, eles conseguem ser sentidos, tá certo? Através desse invólucro de plástico, tá certo? E aí, gente, a gente consegue identificar qual é a região em que a gente deve sensibilizar, tá? E, mais uma vez, a região que deve ser sensibilizado, tá? A gente já falei isso em outros vídeos aqui no canal, é a região lisa. Tá certo? Que é a região ao contrário dessa aqui, ó. Onde a gente abre a nossa película, né? Ó. Então a região que vai sofrer a exposição é essa que tá aqui atrás. Fechado, gente. Tranquilo. Então, base de poliéster não é, que é essa região, que é essa aqui, ó. O filme, ele é feito de poliéster, tá certo? Para poder dar essa resistência à nossa película. Capa protetora não, tá certo? Ele só vai impedir aí que a nossa película ela sofra ação dos raios ultravioletas, beleza? Emulsão, gente, não, emulsão é uma camada, tá certo? É uma camada gelatinosa que fica aderida a essa camada de poliéster aqui no nosso filme, tá certo, gente? E é exatamente aí na emulsão onde vão estar os cristais aí de prata,
que vão sofrer a sensibilização pelo raio-x e vão formar a nossa imagem latente. E também respondi questão aqui, né, a semana passada, tá certo? Sobre esse assunto, tá bom? E aí, sobre a nossa lâmina de chumbo, né, gente? A nossa lâmina de chumbo, que é a nossa resposta. Fechado, gente, tranquilo? Então, ó, se inscreve no canal, dá o like e vamos para a próxima questão, fechado?